Good night to all, depending on the time zone you're in. My name is Clarita Costa-Maya, and I will moderate our webinar today on the boundaries of the Polemic Institute of Parliamentary Immunity. I want to thank the audience via Zoom and YouTube, and the panelists who very kindly opened space in their much disputed agendas to be with us today. This event is being promoted by Berkeley Global Society in partnership with Mutilo Trade Consultancy, with Takeda Cohen Shalhoub Law Firm, and with the Secretariat for International Relations of the Chamber of Deputies of Brazil. To introduce you to the Berkeley Global Society, I call Thais Cohen Shalhoub, an executive member. Thais, the floor is yours. Hello, everyone. My name is Thais Cohen Shalhoub. I'm a BGS member from Brazil. And I want to welcome you all to this event about parliamentary immunity, abuse versus freedom of speech. This event is organized by Berkeley Global Society, which is an international organization present in more than 110 countries. And this is a story about building bridges between people, ideas, and nations. And the purpose of this event is to analyze the situation about parliamentary immunity in different countries and to propose new models to it. And we are delighted to have you all here. And I want to add special thanks for Clarita, because without her, it wouldn't be happening. And also special thanks for Alban Gonzalez, which is BGS president and founder. And important to say that this event is not to discuss political leaders in person. We care about all BGS members and different ideas. And that's all that I have to say. Thank you, everyone. Good morning, good night, good afternoon. Clarita, I think we are not hearing you. Sorry. Thank you, Thais. Let's begin our event. So first, some housekeeping instructions. We estimate that our event will take like 1.5 hours, 2 hours. And for this reason, the question and answer session will be partitioned and not at the end of the event, as it is usual. Some of our speakers will be absent at the end of their speeches due to the public positions that they occupy. And therefore, the importance of the audience to promptly give opportunity to their doubts is highlighted. Each panelist will be given 15 to 20 minutes to make the presentation, after which we will take up to 2 questions for the audience for him to answer. The panelists will have only 5 minutes in total to answer all the questions. The other questions should be sent to the email that the organization of the event will make available to everyone. Those who are watching the event through Zoom will have their audio and videos turned off. And they will also have the privilege of simultaneous translation in case they need. In order to profit from that, the audience must mute the original audio and choose the language they want by clicking the interpreter button in the bottom bar of the Zoom screen, where you can find the other buttons such as chat for reactions, mute, unmute microphone, turn on, turn off the camera, and leave the session. Any specific question about the functionality of the Zoom features can be forwarded individually to me or the host. The host is Berkeley Global Society in the chat. So what brought us to an event of parliamentary immunity today? In several countries around the world, Brazil, Argentina, Chile, Venezuela, Ukraine, Israel, European Union as a bloc, Montenegro, Greece, a plethora of them. Grecia, todos ellos. The Institute of Parliamentary Immunity has been pasando por momentos.
I'm sorry. Please turn off the audio. Thank you. A plethora of countries. The Institute muchos países estão passando por problemas. The Institute of Parliamentary Unity has been the target of many criticism. This is because there has muito, been a lot muitas críticas na parlamentar. Parliamentarians in the use of institutional shield. I'm having a reverberation here. However, while the limitation to the institute is important for the proper functioning of democracy, in some countries of the world where the quality of democracy has deteriorated, the end, suspension, restriction, or qualification of parliamentary immunity has only allowed political persecution. This is the case, according to some analysis, in Turkey, which suspended parliamentary immunity 4 years ago. In modern parlance, parliamentary immunity or parliamentary privilege recalls automatically the image of perks granted to a class of citizens who, having reached a certain status, that of politicians in the exercise of a mandate, would have more rights in relation to the common citizens. Throughout the world, special rights are granted to the legislatures and their members concerning freedom of speech, freedom of arrest in civil actions, exception from jury duty, exception from attendance as a witness, among others. In the majority of the countries, the parliament privilege has a constitutional grounds. In few of them, a legal ground. This concept, unfortunately, common is also fallacious. The intention behind the Institute of Parliamentary Immunity is to allow parliament and its members sufficient freedom to perform their duties as mechanisms of checks and balances in a republic and democracy, and bar, for instance, the executive to fulfill its almost atavic appetite to extend its power for all places under the sun. Here we are to explore the good, the bad, and the ugly of parliamentary immunity, and I have the honor and the pleasure to give the floor to our first guest here. He would be Mr. Mohamed Arafa in this moment. Mr. Mohamed Arafa is a specialist of Sharia law and will bring the important perspective of how the Institute is being managed in the Arab world. He is an SJD assistant professor of law. He was a professor in Alexandria University Faculty of Law, a visiting adjunct professor of law in Cornell University School of Law, and in Indiana University McKinley School of Law, if I'm not mistaken. Professor Mohamed Arafa, you are there? Yes, I'm here. The floor is yours. All right, thank you very much, Clarita. Thanks very much, everybody, for inviting me to this great webinar. I'm very honored and I'm very happy to be around this distinguished faculty from around the world. And it's always great to be with all of you in this uncertain moment. So it's very amazing for having all of us discussing this important issue, specifically within the, as Clarita mentioned, I will discuss that from the Arab country's perspective, which is very interesting, which I do teach about that in my law school in Egypt, in Alexandria, and also within the United States. So let me begin with a little definition of what we have been watching recently after the Arab Spring in terms of how the institutions is working at the current moment within the Arab countries and within the Muslim world, which, as Clarita mentioned, that we are facing a big challenge regarding the parliamentary immunity or the legislative immunity, as we call it, around the world. Not only even as we can see in the Arab world, but also we can see that in Latin America, we can see that in the United States at the current moment, and I mean around in Europe and everywhere. So I mean, as you know, the constitution of the country has assigned the parliament, as well as the duty of the parliaments, to watch the activities of the governments and passes or enacts the country's legislations in general.
And it make a kind of a balance for both executive and legislative authorities in order to enable them to enhance or to practice their constitutional duties in the country. And here I want to say that even when we're talking about the checks and balances, the main principle that we can see that within the United States Constitution, we'll see that very lacking in the Arab countries' constitution. If we're talking about the Jordanian constitution, the Egyptian constitution, the Palestinian constitution. However, we can see that in on paper. Of course, it's written that the authorities should check on each other's and make the balances between each other, and they should not intervene within the functions of each other. However, we cannot see that, and recently we have a lot of examples within the Arab countries discussing this issue. So for the creation of such balance, the parliamentary immunity plays the main tool to achieve this. Parliamentary immunity, or mostly when we're talking about the Congress members or the parliament members, as well as the Senate, discuss the decisions that will be made by the country government or the official representation of the people, which mostly the government or through the executive, and that will represent a kind of, without any kind, I mean, representing the people without any kind or sorts of threats or pressures of questioning or legal actions or any kind of threat by lawsuits by the executive branch inside the country. And that's an important issue here when we talk about how the Congress members or the members of the parliament are independent. If they are really independent, specifically when we discuss this from the Arab perspective or from the Islamic country's perspective, because there are a lot of debate here regarding the independence of not only of the members of the of the parliament, but also of the parliament itself. If the parliament really independent and enacting the laws and the regulations to meet the needs of the people or the public citizens, or is just loyal to the government or to the system and just represent a kind of a tool that the executive branch or the executive mostly play within that role here. So it's very interesting when we discuss a kind of cases here, and when we talk about the significance of the parliamentary immunity and its justification and its legal implications among the Arab constitutions, specifically the constitution that have been designed after what we call the Arab Spring, or what I'm calling the Arab Winter at the current moment. I mean, like the constitution of Egypt 2014 and its amendment, the constitution of Tunisia as well. But here, for example, if we wanted to make sure about the parliamentary immunity and how it works. If we look at, there's a very good example here, specifically when we're talking about Jordan. So if we look at one of the articles of the constitution, of the Jordanian constitution, and discuss very well the immunity of the parliament members, it's very interesting to see how you can justify this kind of immunity, and you can apply this article to the other countries as well. This is what I found it when I look at the Jordanian constitution regarding the immunity. I found it very interesting. And here I'm quoting the constitution. It mentioned it was necessary to have a study discusses reasoning behind revoking or keeping the immunity. Instead, in light of the offenses the member of parliament might have committed, and so parliamentary immunity, which constitutions have guaranteed, is only to protect freedom of opinion and expression and the freedom of practice their duties with complete independence and without fear of being intimidated by the executive government. And this is very interesting here when we see one of the scholars here in Jordan talking about this article within the constitution, fearing about the intimidation or the retaliation of the executive branch. And we can see that recently after the Arab Spring. We can see that very, very clearly also in the Gulf countries, in Saudi Arabia. However, they are not republics. I know that their system is like they have a kingdom or they have a sultanate or whatever they have, it's different. It's different within the, when we look at the political system of governance, but the important thing here is to understand if the parliamentary immunity just to give us a cover to justify the retaliation of the executive branch.
So if you look at mostly historically, we know that the concept of parliamentary immunity, we have it in mostly in the United Kingdom, within the House of the Commons and all that. But mostly you will see that the Arab constitutions generally are unanimous on a definition on that. And you can see that within their constitutions. And here most of the scholars argues that the immunity is defined as it's a privilege decided and provided by internal law of a country or the international law in which it relieves a person from any imposed burden on individuals of specific places or countries in general, or it grants him or her some privileges not to be prosecuted by a legal authority. In other words, uphold the prosecution of that person in case of crimes have been committed or offenses have been committed. So it's very interesting here when we see also how the Arab countries look at this immunity, and they have a kind of an interesting, I can say, categories or classification of that immunity. So they subdivided it into substantive immunity, which mostly looking at how we cannot make the parliament member or we cannot hold him or her responsible from the legal perspective based on his opinions on or on his debates or discussions in the parliament in general. On the other hand, you will see the other classification called procedural immunity, which mostly known that we will uphold the legal action to be taken against the parliament member by the citizens or by even anybody in the government, unless you cannot, you have to guarantee a permission from the parliamentary council or what we call the different committees in the parliament in order to make sure that he or she have been committing any crime. If this crime have been in a flagrant or what we call it in, if you got caught by that offense have been committed. So in other words, I can say that the procedural immunity is a kind of an immunity to uphold the prosecuting the parliament members from the criminal perspective until we get a permission from the authorities or the councils or whatever we called it in the parliament. It depends, of course, as we can see, for example, in the United States, we call the judiciary committee or whatever we call them in order to uphold this kind of investigation or criminal criminal interrogations. So when we're talking about the substantive immunity as they classify that, mostly we'll see it's a permanent immunity associated with the speeches and the idea presented on the floor of the parliament, I mean, of the, what we call it, the House of Representatives or the Senate. And as probably most of you or all of you know now that recently Egypt reinstalled the Senate again, because after the 2011 uprisings that we just, got the, or installed the House of Representatives and we canceled the Senate. Then recently this year, I mean, by the end of 2019, there had been a kind of an election again to reinstall again the second chamber of the parliament, which is the Senate. And we just had the election of it, just had been held like 2 months ago. So now they are discussing even how we can see this kind of immunity, if it will be granted or not to the members of the Senate. So mostly when we're talking about the substantive immunity, according to the classification within the Arab countries, it's mostly associated with the speeches or the ideas presented by the members of the parliament, and they do not have to be questions on these ideas from the government itself. And we can see that in a very, a lot of examples and cases at the current moment talking about how the executive branches mostly intervene within the members of the parliament in order not to discuss or debate in an openly manner. And they can use some retaliatory measures in exchange in case that you discuss something critical to the regimes in general in the Middle East. Consequently, the immunity of the parliament members is deemed as a significant element of a constitution since it regulates the various government bodies' relationship and it gives the parliament members the freedoms, as I mentioned, to express their ideas or to express their or to exchange notions without being questioned or being accountable. And in other words, I can say, or accordingly, this immunity guaranteed the members of the parliament any kind of uphold or any kind of legal action to take against them or against the liability of the parliament itself.
So the immunity granted is only an instrument to provide, I mean, that provides liberties and freedoms when we're talking about expressions or opinions as described by jurists or being procedural platforms to delaying at some point the lawsuits in the legal actions with a permission from the councils or the committees of the parliament. And here you will see that in order to, when we're talking about the political system in the Arab governments, generally, specifically when we talk about countries that they are republics like Egypt, or when talking about Tunisia, for example, you will see that first, parliament members do not have any opinions to removing the immunity they have under any conditions. That's one thing that we have to understand. Second, when any case is being sent to the court before ending the term of the parliament or before the session or the session of the parliament itself, it's mandatory for this that court to deny or to reject it, and the courts have to attempt to make a rule, and that rule has to be issued automatically, even though the members of the parliament themselves do not specifically use this immunity. In other words, if they do not ask for the reveal of the immunity itself from a specific congressman or a congresswoman. Third, if the legal criminal procedures are being varied out against a parliament member without having the council permission, unless being caught in a blazing offense or what we call it, like intentionally he committed this offense and he have been caught by the authorities, it will be deemed invalid or none, in other words. Fourth, it's allowed and permitted to use the immunity system irrespective of the lawsuit stage whenever the criminal proceedings have been taking place, like the phase of interrogation or investigations within the first time in the courts for revocation or resumptions. Some scholars argued that the councils or the committees of the parliaments generally within the Arab countries do not have immunities for their own members. In other words, mean that this immunity system does not impact or influence the principle of equality, which we have it written explicitly and expressly in all of the constitutions of the Arab world. So anyone could state that the job having a privilege within parliamentary work for satisfying a personal or private needs. And it was interesting because if we have been looking at what happened 2 days ago, just recently about the new nomination for the United States Supreme Court and how the battle will start within the congressmen and congresswomen within between the Republicans and the Democrats. And of course the battle will take place within the nomination, getting to the Senate floor, if they have a vote or not. And we can see like when Lindsey Graham in 2016, for example, said like, hold that tape against me, that if we will have a kind of a vacancy for the US Supreme Court in the last year of President Donald Trump, we have to wait until the next election. And now he is just rushing up the process. And that's one of the main things that you can see that he had the immunity under this. Of course, the system is a little bit different, but now there are a lot of activists that have been saying that you have to hold Lindsey Graham accountable, specifically in a time of having the election coming in probably 35 days. And also this vacancy of the late Justice Ruth Bader Ginsburg. So it's very complicated to balance. So it's considered to be a guarantee, mostly this parliamentary immunity against legal actions within the Arab constitutions. In other words, they call it an arbitrary commencement against parliament members, and that might be malice. And on the other hand, you will see that there are some other classification here by other constitutional law professors in Egypt and in Tunisia, that they have been discussing the objective parliament immunity. In other words, they said that we have to fulfill two significant elements in order to make sure that we have a parliamentary or legislative immunity. The first element is that opinions that are presented by a member during their parliament term, serving during their legislative sessions, and during the voting against or for any legislation, these own beliefs regarding any matters, or during an investigation are directed at any government member should be not absolute, which means that we do not have an absolute immunity
in terms of investigation regarding your ideas. That's in the Arab constitution specifically. If you look at the Egyptian one, the Tunisian one, the Moroccan one, the Jordanian one. The second, opinions or ideas that members expressing outside the parliaments, like outside of the sessions, however, they are associated to the opinions or their duties that might express some of their memberships committees in the council, that might be a kind of, here we have to look at this opinions or this ideas, if it's linked or not. And here we can see if we can hold an investigation or not. On the other hand, in the same vein, they called that we can call this permanent immunity, absolute immunity. They gave it like different names in terms of like when we're talking about protecting your civil and public liberties, when you talk about your due process guarantees, specifically within the term of criminal procedures perspective, and all that. Here, you can see that one of the interesting thing as well within the Jordanian constitution and the Palestinian one, article 86.1 within the Jordanian constitution said that the parliament or the Senate members are not prosecuted or detained during meetings, unless there is a decision made by a vast majority saying that justified reasons are highlighted, or when a member is detained during criminal offenses, and in doing so, a council should be immediately informed. So here means that we have to wait until the members of the parliament have been caught. And recently I can say here about the Egyptian constitution that there are bills that have been approved within the parliament recently in the Egyptian parliament that discussing to guarantee immunities for all of the members of the military, any kind of, without any specification of this kind of immunity. So in terms of whatever, as you know, so that the military members are totally immune from any kind of prosecution at the current moment. In Palestine, for example, you will see, for example, that the constitutional court grants the rights for the president lifting any members in the council of legislation of the immunity without holding the council according any interpretative decision in which it has dictated that the high court or the highest court in the land of the constitution considers the decision that is taken to imply to lift the immunity of the members in case that the court wanted to sue that member of the parliament within a criminal perspective, or in other words, if he or she got caught by a criminal offense. To wrap it up, that seems that the immunity of Arab countries to democratic changes relating their views mainly to the Arab culture. And here it's mostly related with Islamic perspective or the Islam resistance to the modernization, which mostly added too much more to the Middle Eastern scholars that they have been looking at this case as an exceptional case regarding static continuity, enduring authoritarianism and cultural passivity. Same thing when we're talking about the Gulf countries, in talking about Kuwait, Bahrain, United Arab Emirates, Qatar. All the constitution was written based on the Egyptian constitution, which also based on the French and the United States and the Human Rights Declaration or Universal Declaration, but they're totally a big violation or transgression to these. However, all of these countries have been copying and pasting from those constitutions and those international documents. Same when we're talking about the kingdom system, we're talking about Saudi Arabia, when we're talking about Sultanate Oman, we're talking about all these. To conclude, I want to say here something, according to one of the good friend of mine in Jordan, in one of his books, he mentioned that Arab constitutions, and I'm quote, as constitutions without constitutionalism, end quote. This is a very interesting term. I really like that term, and I start to use that term now in my writings, because that's true. I mean, we do have constitution in a very good shape and on paper, but these constitutions are without constitutionalism. On other hand, I have a very good friend of mine at Cardozo Law School in New York, and it mentioned something interesting to me.
And we have been in a discussion, and they was writing a report on the COVID-19 and how the United States respond to that, and how they breach or violate the civil rights and liberties within the emergency procedure that they have been taking in order to fight the COVID. One of the interesting things that she mentioned to me, we do need to find also a vaccines for the constitutions, not only for the COVID or for the other contagious or communicable diseases, but also for the constitutions that may pave the ground to a real true democracy. And as you can see at the moment, that the United States democracy, which represent or presumably represent the model or the best model of democracy in the world, as they consider themselves. But at this point, as you can see, it is at stake, specifically with the current government that we can see. I think that's an interesting discussion that we can debate more and more. But for now, that's it. And I'm looking forward to your question. Thank you very much. Rafa, here we have a question. Which are the general limitations to freedom of opinion of congressmen in the Arab world? Are they related to religion, foreign policy, geopolitics? That's a very interesting question, Clarita. I deeply appreciate that. That's for sure. Yes, we do have that at some point to religion. Yes, you can see for sure. Because, however, the constitution of Egypt doesn't mention that the Islamic law is the main source of the law or the main source of the legislation. But you can see it's customary. And Article 2 of the Egyptian constitution still say that the principles of the Sharia law is the main source of the legislation, which means that you have diverse interpretation when you're talking about customary or constitutional norms in terms of interpretation. But at the same point, you will see that mostly I can assure you that it's geopolitics and a lot of retaliation or pressure from the government or the executive branch. They do that pressure to put on the liberties of the Congress members. I'm not sure if religion in Egypt play a fundamental role as in politics, as in Jordan, for example, or as in Lebanon. You know, these days, as you know, I'm in Beirut, and I can tell you that the religion have a very big impact. The recent prime minister that he just installed 2 weeks ago, he just stepped down 2 days. Can you imagine? Because he's not able to form a government because of the religious context. It's weird because of the religious, I mean religious, you know, sectarianism. It's a big deal here. But in Egypt, it's mostly related to pressure from the government more than the religion as I can see it. Yeah. Thank you very much. It was an honor and a pleasure to have you on board as usual. Mohammed. Pleasure is all mine. Thank you for having me on board. Thanks a lot. Appreciate it. Thank you. And now we have the honor to give the floor to Mr. Chris Bryan. He should be the first to attend, but we had some technical problems. Mr. Chris Bryan is a member of Parliament of Rwanda in the United Kingdom. The British mm-hmm. model, as you know, along with the French, is a major system of parliament privilege. Although the privilege of freedom of speech was convened in the famous Article 9 of the Bill of Rights in 1689, the House of Commons seemed to have enjoyed it since the 15th century. It's something really amazing, mostly for countries as new as Brazil, for instance. Immunity from arrest, for instance, was recognized in 1340. So, Mr. Bryan, our pleasure. The floor is yours. Well, thank you very much for having me. Muito obrigado. I'm afraid that's the end of my Portuguese. though I speak good Spanish. I'm a bit of a parliamentary historian, and I'm chair of the Committee of Standards and Privileges. So I apologize if what I say sounds too historical, but I will just start with the history. Because we are a parliamentary democracy and not a presidential system. And that means that
there is no parliamentary immunity any longer. Historically, you're right, in the 14th century through to the 19th century, there was freedom from arrest. That was primarily there so that the king, the monarch, couldn't arrest members of parliament with whom he disagreed and chop off their heads. And that was an important sort of freedom, a part of the freedom of the British parliamentary system. However, it had a downside, which was that you were, because you couldn't be arrested, for serious crimes either, other than felonies, such as murder. But it meant you couldn't be arrested for debt. So sometimes people liked getting elected as a member of parliament, because that guaranteed that nobody could arrest them for significant debts that they might have whilst they were still members of parliament. And this was very fiercely enforced by other MPs because they had an interest in it themselves. They managed to protect this by constantly saying this was only really there to protect that essential freedom of speech in parliament. So an MP could say anything they want without fearing prosecution, arrest and prosecution, or conviction and execution for treason by the king. But we now have no such immunity. You can be arrested. Civil suits can be taken against you. You can be arrested for, and indeed in recent years, we've seen several MPs arrested for sexual harassment and various other things, for breach of the peace and so on. But we do have privileges. The House of Commons for a long time now has had what used to be one committee, which was known as the Committee for Standards and Privileges, which did two things. One was it enforced discipline on MPs who it might be thought had broken the rules in some way, the rules of the House of Commons, that is. And secondly, enforced any rules about contempt of Parliament, either by members or by members of the public. So for instance, in the 1950s, a newspaper that had published a story about MPs still being allowed to have petrol rations when other people couldn't get them, included people's home telephone numbers. And MPs were so angry about this in the 1950s that they summoned the editor of the newspaper to Parliament, made him stand at the bar of the House, and the Speaker of the House told him off or admonished him because they felt that this was a gross affront to Parliament. I don't think we do anything like that today. And in fact, if we did, we would probably be doing it every day of the week, because newspapers are running stories of that kind virtually every hour. And in fact, there's another story today about the bars in the House of Commons being kept open later than bars around the rest of the country during coronavirus. 60 years ago, I would guess that Parliament would have been so angry that a newspaper had dared write such horrible things about politicians that they would have admonished the newspaper, and the newspaper would have apologised. Not so today. The one thing that we do have a definite privilege on is the privilege of free speech. That is, as the Bill of Rights, which you referred to, said in 1689, no proceeding in Parliament shall be impeached or questioned in any court of law or any other hearing. That is to say, we can say what we want in the House of Commons and you can't be sued for libel or for anything else, in fact. An interesting case of this is in 2003, I asked the head of one of Britain's major national tabloid newspapers, a woman called Rebecca Brooks, whether she'd ever paid a police officer for information. This was in a committee of the House. She said yes, which is a criminal offence. But neither the police nor the courts, when she was charged with similar offences a few years later, was able to refer to that incident in the House of Commons because of the Bill of Rights, which guarantees that no
proceeding in Parliament, she'll be impeached or questioned in any court of law. That's an important privilege, obviously, for MPs. With every privilege always comes a responsibility not to misuse that. So now the committee has split into two now. We have two committees, a committee of standards, which has seven lay members of the public and seven members of Parliament sitting on it, cross-party. I'm the chair and I'm Labour. The majority of the committee are Conservative. And we adjudicate on questions of standards, such as whether a member of Parliament has properly declared any financial interest they have, any conflict of interest, and whether they've abided by the House of Commons Code of Conduct. We draw up the Code of Conduct, which is then agreed by the House of Commons once we've drafted it. And so last week, for instance, 2 weeks ago, we decided that a member of Parliament had engaged in paid advocacy. That is to say, he had pursued a government minister, both in the chamber and by letter, about in the interests of a company which had given money to his election funds. And that is that's not allowed under our system. We think he did it inadvertently. He apologized phenomenally, and I think honestly, and consequently, we allowed him to make a formal apology in the House of Commons. But we've had other cases where we have been much stricter, and where we recommend that somebody be, and we can also recommend the suspension of a member from the House of Commons, either for a day or a week or for 6 months. Where we recommend that somebody is suspended for a substantial period, that may also incur the law of recall, which means that if 10% of the voters in that constituency then want to have a re-election, then they can do that. So we have substantial powers over individual MPs, but the things that we are judging are not whether somebody is a good politician, a bad politician. We are judging against the set of rules, the code of conduct that we've laid down. We're not judging against the law. That is solely a matter for the courts and for the prosecuting authorities, not a matter for us. And then we have a separate committee which just constitutes the same seven members of Parliament, who are the Committee of Privileges. And we look at issues such as the powers of members of the House of Commons to summon witnesses or to require papers, and where witnesses before a committee hearing might have lied to the House of Commons, we decide on those kind of issues, but we sit separately as the Committee of Standards. So inevitably we are, well, it is unusual for British politics to be dominated by legal skirmishes in the courts. I look at other countries around the world, and a lot more politicians seem to end up in the courts for all sorts of different infringements, and often being prosecuted or being chased by members of other political parties. That's rare in the British system, remarkably rare. When we have corruption, it tends to be remarkably minor, almost embarrassingly minor. It's very rarely about, well, indeed, I can't think of something that would have been a multi-million pound scandal. And all our government ministers, by definition, have to be a member of Parliament, the Prime Minister and all the others. And consequently, they're bound by the rules of the House of Commons, as well as they are bound by the laws of the land. And again, that has tended to militate against that kind of legal battle between different political parties. I'm not sure there's anything else I'd want to say other than I'm a Labour chair of the committee. I was elected by the whole House of Commons, but it had to be a Labour, an opposition
Member of Parliament chairing the committee. I think I was elected because people thought that I would not pursue a partisan advantage. And on the whole, in the House of Commons, when it comes to these issues, there is nobody votes down partisan lines. We try never to have a vote in the Committee on Standards. So we try to come to unanimous reports, including when we're adjudicating on quite difficult cases. And I think that that's a strength of our system. Thank you, Mr. Bryan. The first question that I would like to make would be, for the sake of argument, I hope that UK does not face such kind of trouble, but last year, if I'm not mistaken, we had the Pastors versus Germany case in the European Court of Human Rights, in which a congressman of a region, I guess Bavaria, was condemned by hate speech, by speech laudatory to Nazism, anti-Semitism arguments and everything. So in some parts of Europe, the extreme right is rising. And under the privilege of freedom of speech, they can cause a huge trouble to democracy itself. In Pastors versus Germany case, for instance, the European Court of Human Rights affirmed the first instance and second instance condemnation of this congressman. So do you feel it, do you see in the horizon this kind of problem rising in UK or not? Fortunately not. Well, most of the people who would resort to far-right arguments, because of our parliamentary electoral system, don't get into parliament. So we've not tended to have that problem. We do also, I think there are two things that would also prevent anybody going down that route within parliament. One is that I think if the House came to the view that a member of parliament was abusing the privilege of freedom of speech, for whatever reason, then they would investigate him or her and punish them. And that has happened in the past, though not in the recent past. And the second thing is we have a system whereby the speaker, who resigns their membership of the political party when they become speaker, is able to determine whether somebody has used parliamentary or unparliamentary language. And if somebody uses unparliamentary language, they can be excluded from the chamber. And not only excluded from the chamber, but excluded from the House for and all the premises for 5 days or five sitting days, which if it happens on a Thursday is a week, or if it happens just before a recess could be a month or two. And that is quite a... And that is entirely decided by the speaker. So I think if anybody were to engage in that kind of abuse of parliamentary privilege, they would be thrown out of the chamber by the speaker. And what would be considered an unparliamentary language? For instance, any kind of parlance that would be attentatory against democracy? That would be, for instance... No. So on the whole, it is we work on the assumption that everybody in the House of Commons is an honourable member. So anything that questions the honour of another member is, unless the debate is about whether the honourable member is honourable or not, but in all other debates, you have to presume that the other person is honourable. So you can say that somebody has inadvertently or accidentally misled the House, you can't say that they've lied or that they've deliberately misled the House. And even if you just say misled the House, then the Speaker will intervene and say, obviously you meant inadvertently. Similarly, you can't call them a scoundrel or
an idiot, or I mean, there are lots of other things that you can't refer to other members of the House as. If you were to deny the Holocaust in the House of Commons, I don't know. I mean, there probably isn't a formal process that we could use, but we'd invent one pretty fast. And one of the things about our system, of course, is that we don't have a written constitution, and our standing orders are, we can change them on a majority vote in the House of Commons, and we often do. So I think if somebody were to deny the Holocaust in the chamber, or were to accuse somebody else of being a filthy Jew or whatever, I think in the latter case, the Speaker would throw the member out of the chamber. In the former case, I think lots of people would complain to the Parliamentary Commissioner of Standards. She would probably draw up a report for us, and we, the Standards Committee, would probably come to a view. But we would be stretching our powers as things stand. But we like doing that. That's the British way. It's always to stretch your powers. Well, it's been working. Well, Fabio Almeida is the Secretary of International Relations of the Chamber of Deputies. He sent me a question. He wanted me to deliver to you. It would be about the secret vote. He says that here in Brazil, we changed recently by popular pressure, and we have the same pressure that the elections of the members of the chair, of the members of the chair of each house must be also made open. In one hand, the secret voting is a tool for minorities and has proven to be a contra-majority mechanism, very efficient, to be quite honest in the sense. But in the other, some agreements that are not very well known to the public and to the constituents allowed by the secret voting. So how is the mechanism of voting of the chair in the parliament of UK? All the elections of people, of chairs of committee and speaker and all of those, they are all done by secret ballot, just as we vote for people in the country by secret ballot as well. But all votes on policy are transparent and public. It's interesting this because in 1386, the what was known as the Good Parliament met. And they all wanted to criticize the king, who was run by his mistress at the time and was very corrupt. But they were terrified that if they did criticize, they would be executed or arrested. So they passed a rule which said that you had to swear a oath of secrecy as a member of parliament. And the only person who would speak for parliament publicly would be the speaker. That's why our chairman is called the speaker. And that was a freedom enhancing measure when it was introduced originally, but by the 18th century, the monarch was using it as a way of preventing the public from knowing what dodgy things people were saying and doing in the House of Commons. And so a man who kept on publishing what people had said in the chamber of the House of Commons kept on being arrested, elected, thrown out, arrested, elected, thrown out, arrested, elected, until eventually they gave up. And that was a man called John Wilkes. So now our presumption has always been in favor of publishing everything. Until 2008, we elected the speaker by having a vote, aye or no, on a proposition that X be the speaker, aye or no. And that those were recorded votes. But they're no longer recorded because we don't do it that way. We vote by on a ballot paper in eliminating rounds. I know because I came second.
You're muted. Hi. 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 Can you listen? Ms. O'Brien, thank you so much for your exposition here in our event. I hope that you be on board for the many others that we are elaborating. Thank you for your staff to have opened this space in your agenda. I know it was very complicated, but we are really okay. Happy for this. Thank you so much. Cool. So okay. We need to go to the next speaker, Mr. Daniel Sarte. But first, I would like to say a few words about Mr. Daniel Sarte. It is time to bring a little perspective from Latin America. Well, during the 90s and the 2000s, our next speaker was at the epicenter of two great, and I tell you, incredible events for Argentina history, but also Latin America and world history. Mr. Sarte was the lawyer who challenged former Argentinian presidents, notably Cristina Kirchner, in many ways by the somewhat connivance, I would say, with by means of lack of real interest in investigating the terrorist attempts of the Israeli embassy and the Asistencia Mutual Argentina, and finally the murder of the prosecutor Alberto Nisman in charge of the investigations of both occurrences. Mr. Sarte is one of the guests of this event who felt in his own biography the effects of the abuse of political immunities. Here an abstract of Mr. Sarte's vast experience and curriculum. So Mr. Sarte is a lawyer and professor at the National University of Buenos Aires, postgraduate degree at the Faculty of Law of University of Paris II, France, professor of constitutional law at the Faculty of Law of the University of Buenos Aires, professor of graduate law at the Universities of Buenos Aires, Austral, Torquato de Tella, between others. Visiting professor of the Robert Schuman University of Strasbourg, France, and University of Texas in Austin, United States, and from the International University of Andalusia, Spain. President of the Fundación Ambiente y Foundation for Environment and Natural Resources. Former president of the Commission of Jurists for the preparation of the Legal Argentinian Digest. So with great pleasure and honor, Mr. Sarte, the floor is yours. Mr. Sarte. Muy buenos días a todos. Es un enorme placer y un gran honor, y agradezco especialmente a la Global Social, Berkeley Global Society, por haberme invitado a un encuentro tan trascendente, y en particular a la profesora Clarita Costa Maya, que ha organizado con una manera tan responsable y eficaz esta presentación, que versa sobre un tema muy importante de la democracia, como son lo que nosotros denominamos las prerrogativas legislativas o inmunidades legislativas. La democracia, como sabemos, es un sistema inestable porque tiene que precisamente administrar el conflicto a través del pluralismo y de la representación. Esa representación se genera en particular en los parlamentos o en los congresos, según que el sistema sea parlamentario o presidencialista, y es allí donde deben estar presentes todas las voces, con particular cuidado que sean aquellas que representan a las minorías las que estén más protegidas. Es decir, lo que podríamos denominar el control de aquellos que dominan el número, que son precisamente quienes tienen la mayoría en la Cámara, de modo de no destruir ese equilibrio de representaciones con la exclusión de la opinión o directamente de la presencia de un legislador de oposición, y de ese modo modificar el cómputo en las elecciones, en las decisiones, en las sanciones de las leyes. Es en ese marco que en la Argentina nosotros tenemos un principio fundamental en la Constitución, que es el principio de igualdad.
es decir, el que establece que todos somos iguales ante la ley y que no existe en la República Argentina títulos de nobleza ni fueros personales. ¿Por qué digo esto? Porque una utilización que no esté de conformidad con la razón de ser de estas inmunidades o prerrogativas puede transformarse en una situación de privilegio a favor de determinadas personas, quebrando el principio de igualdad y generando precisamente esos fueros, en el sentido de privilegio para algunos en detrimento de los otros. Por eso me pareció sumamente interesante escuchar al MP británico, a Chris Bryant, ya que fue en su país donde se originan las inmunidades y el mismo concepto y razón de ser de las inmunidades parlamentarias, pero luego, en una democracia que se profundizó tanto, estos privilegios o prerrogativas tendieron a diluirse, ya que de lo contrario lo que se observaba era la posibilidad de que se rompiese la igualdad y que algunos se valiesen de estas prerrogativas para lograr situaciones de preponderancia. Nuestra Constitución reconoce dos garantías, en este sentido, la garantía de opinión y la garantía de arresto. Y nuestra Corte Suprema, desde fines del siglo XIX, en un caso clave, el caso Alem, porque se trataba de Leandro Alem, que fue prácticamente el creador del Partido Radical, que es el que va a romper con la era conservadora en la Argentina, quien había sido arrestado durante un estado de sitio, que es un estado de excepción, y es en ese marco en que precisamente apela como legislador a su inmunidad de opinión y de arresto, y considera que de ninguna manera el presidente, aún en un estado de excepción, podía suspender a un legislador el ejercicio de la opinión, porque si lo hacía, en realidad estaba excluyendo una banca. Y la Corte Suprema le dio la razón, es decir, primero en las instancias inferiores, pero luego cuando llega a la Corte Suprema le da la razón, y es muy interesante lo que allí dice, porque creo que de alguna manera lo que dice es como una previsión de lo que más adelante iba a pasar en mi país. En la parte trascendental, en el holding de la sentencia, la Corte Suprema expresa que la Constitución no ha buscado garantizar a los miembros del Congreso con una inmunidad que tenga objetivos personales, ni por razones del individuo mismo a quien hace inmune. Son altos fines políticos los que se ha propuesto y si ha considerado esencial esa inmunidad es precisamente para asegurar no solo la independencia de los poderes públicos entre sí, sino la existencia misma de las autoridades creadas por la Constitución. Y más adelante, porque no los quiero aburrir con la lectura del fallo, agregaba que la Constitución había sido pensada tanto para tiempos de paz como para tiempos de guerra, es decir, que aún con la excepcionalidad del estado de sitio, este no había sido pensado para suspender la Constitución y las libertades que ella contempla, entre las cuales las inmunidades parlamentarias, sino por el contrario, para defenderla y sostener las autoridades creadas por ella. Que por lo tanto, dado que el diputado Leandro Alem era una autoridad de la nación, de ninguna manera el presidente podía aprovechar de la facultad que le brinda excepcional de detención bajo el estado de sitio para ir en contra de la inmunidad de arresto y de opinión y por lo tanto dejar sin su banca en los hechos a un legislador de la oposición. Pues bien, me parece interesante observar
cómo, de manera simple, nuestra Constitución define en su artículo 68 a la inmunidad de opinión. Dice que ninguno de los miembros del Congreso puede ser acusado, interrogado judicialmente, ni molestado por las opiniones o discursos que emita desempeñando su mandato de legislador. Acá es muy interesante tener en cuenta que la Corte Suprema fue extendiendo esta inmunidad no solo a lo que se decía, a lo que el legislador expresaba en el recinto de la Cámara, dentro de la Cámara, sino también en otras circunstancias en donde, si bien no estaba estrictamente dentro del Congreso, de todas maneras las opiniones que había emitido las hacía en razón de la función que él cumplía, y que si se coartaba esa función, precisamente se iba en contra del sentido de la inmunidad misma. Es decir, la Corte dijo que las opiniones calumniosas o injuriosas vertidas desde una banca parlamentaria no constituyen delito, pero sí pueden comportar desorden de conducta en el ejercicio de la función y son susceptibles de originar sanciones deferidas a la decisión del cuerpo legislativo. Acá opera otro artículo, que es el 66, y que exige de una mayoría agravada de 2/3 para que se considere que la utilización de palabras humillantes o de actitudes que sean contrarias a la honorabilidad de una Cámara puedan significar ese desorden de conducta que lleve a la aplicación de sanciones. Para que ustedes entiendan, esto ocurrió hace muy pocos días en la Cámara de Diputados de mi país. El ejemplo sirve para entender la excepcionalidad. Durante una sesión virtual, un diputado, que curiosamente tenía sentado sobre sus rodillas a una señorita, no tuvo mejor idea que comenzar a tocarle los senos a esa señorita. Pues bien, esa actitud le valió una suspensión y luego una expulsión, porque se consideró efectivamente que era algo absolutamente contrario, como era un desorden de conducta que deshonraba a la misma honorabilidad del Congreso y de la Cámara en donde él estaba ejerciendo su función de legislador. Es importante tener en cuenta que esto, la suspensión se decidió por más de los 2/3 de los miembros, o sea que hubo representantes de todos los bloques que coincidieron, y que finalmente la expulsión se concretó con la unanimidad, un caso casi único en la historia. Pero me parece interesante recordarlo cuando alguna posición o alguna actitud de un legislador puede llevar a su expulsión, y que no tiene que ver para nada con lo que él lleva a cabo como función. Más adelante, la Corte extendió, como yo les decía, a el caso de un periodista que al mismo tiempo era legislador y que, como había expresado determinadas opiniones que fueron consideradas por otro legislador del oficialismo, es decir, de la bancada mayoritaria, como que eran insultantes, que lo habían agraviado, la Corte dijo que y que no lo había hecho dentro del Congreso, la Corte expresó que de ninguna manera, que en ese caso se trataba de alguien que había ejercido su profesión, además de ser legislador, y que no tenía importancia que lo hubiera hecho fuera de la Cámara porque se relacionaba absolutamente con su función de legislador, ya que él había expresado en relación a algo que tenía que ver con la discusión de un proyecto de ley o de una situación de urgencia por la que pasaba el país. Entonces, hoy la inmunidad de opinión evidentemente es sumamente amplia. Hay una actitud de respeto hacia las opiniones que los legisladores pueden emitir, tanto dentro del Congreso como en relación, como les decía, a su actividad, aunque no sea con motivo de una sesión del Congreso. El problema se plantea, en cambio, con la inmunidad de arresto.
es decir, aquella que expresa que ningún senador o diputado, desde el día de su elección hasta el de su cese, puede ser arrestado, excepto el caso de ser sorprendido infraganti en la ejecución de algún delito. ¿Por qué digo que esto ha creado problemas? Ha creado serios problemas, porque en el caso de que efectivamente un legislador sea procesado por un juez, que ese juez le pida la detención o alguna medida que importe la pérdida de la libertad física, no lo puede hacer hasta tanto el Congreso no lo haya desaforado. El desafuero es otra institución que aparece en el artículo siguiente y que exige del voto de los 2/3 de los miembros de la Cámara para que ese legislador sea desaforado. Ahora bien, ¿cuál es el problema? Que numerosísimos legisladores acusados por la comisión de graves delitos de corrupción, delitos contra la administración pública, han encontrado, pero que son dirigentes políticos muy importantes. Bueno, de hecho, esto es lo que ocurre con la vicepresidenta de la Nación y expresidenta de la Nación, la señora Cristina Fernández de Kirchner. Ella está procesada en 12 causas muy graves de corrupción, inclusive de integrar una asociación ilícita para delinquir contra el Estado. Y no obstante ello, ha sido, no solo no se la ha desaforado, sino que además ha sido recientemente electa y se consideró que no se podía impedir esa candidatura porque no existía una condena firme terminada en la Corte Suprema de Justicia, porque de lo contrario se estaba violando la garantía del principio de inocencia en juicio. Es decir, toda persona se presume inocente hasta tanto no sea condenada. Es en este marco que se ha producido un enorme desprestigio de lo que en Argentina se llama clase política, e inclusive en el lenguaje común se compara en estos casos a las cámaras con la palabra aguantadero. Aguantadero es una palabra de la vida de los delincuentes que quiere decir aquellos lugares que encuentran los delincuentes para poder salvarse de la justicia, para poder salvarse de la persecución de la fuerza de seguridad. Creo que se entiende esta relación que para la gente, para el ciudadano común, es absolutamente indignante que un legislador que está procesado, pero que es sostenido por la mayoría de su partido, lo que impide que sea desaforado, y que eso no tiene nada que ver con la función que él cumple. Tiene que ver, en definitiva, con haber obtenido un privilegio vergonzoso que somete la consideración de la política a una situación de disvalor y en el fondo y a la larga va desprestigiando la democracia misma. Entonces, es en este punto, y volviendo al principio, porque sé que no me queda mucho tiempo, que yo quiero llegar a las siguientes conclusiones. Acá nuevamente me ubico en esas difíciles casos de equilibrios inestables a que lleva la democracia. ¿Dónde se logra el justo punto medio? Es fundamental, sin lugar a dudas, para la protección de las minorías, que estas inmunidades rijan y que tengan plena vigencia. Pero cuando son las mayorías las que se apoderan de las mismas y que no lo hacen desde un lugar de protección de la función democrática, sino de lograr un privilegio personal para poder no ser juzgados y condenados por la justicia y seguir ocupando cargos importantes en los poderes políticos del Estado, donde evidentemente esto debe ceder y necesariamente hay que pensar un camino para que todas las personas sean iguales ante la ley y que el acceso a las bancas quede reservado a personas honorables
y no a personas que lo hacen para lograr salvarse de la justicia y de ser condenados por ella. Esto es todo, muchísimas gracias. Y quedo a disposición para las preguntas que me quieran hacer. Gracias, Dr. Sabsai. Thank you very much, Mr. Sabsai, for your presentation. I can be heard, yeah? Okay, so thank you very much for your... Yeah, thank you. For your brilliant exposition. And I would like to tell the speakers in the audience about that we are reaching 280 people in the audience in three different channels. So this event is having a very good reach, and perhaps it will be a reference in this matter. And I'm really happy to have all of you here. Thank you very much. Let's give the floor for our next speaker, Mr. Romulo Gobbi. Now a little refreshment from Brazil. It's my pleasure and honor to invite Mr. Romulo Gobbi. Mr. Gobbi is an alumni of UC Berkeley and is a federal judge in Brazil despite his young age. He was also the former general attorney of the Federal Senate and a colleague of mine. And in this condition, I was there when he was praised for his competence and professionalism. Brazil is passing through a real crisis concerning the Institute of Parliamentary Immunity. The challenges are so many that reminds us the Hydra with so many heads. Some congressmen defend the total extinction of parliamentary immunity, mirroring the UK's experience. It's the case of Senator Álvaro Dias, who couldn't be here with us today due to the municipal elections agenda. And the majority, though, defends qualification of the institute. This discussion frames a little bit some important precedents in Brazil about which Mr. Gobbi might give us some insights. So Mr. Gobbi, the floor is yours. Good morning, all. Before proceeding in Portuguese, I want to send a special compliment for my friends, my personal friends, UC Berkeley personal friends, Clarita, Mai, and Thais. And at the same time, thank you for inviting me to discuss this very, very important subject. Since we have a live translation, I will ask permission to continue in Portuguese. I believe there will be no harm for the comprehension. However, if there's any specific need at the very end of the presentation, I'll be glad to give an explanation in English. Bom dia a todos. Começo agradecendo pela oportunidade de falar sobre tema que é relevante e extremamente atual. Aproveito também para cumprimentar os demais palestrantes, os demais speakers, profissionais de diversos países, diferentes áreas, cada contribuindo com a sua visão e com a sua experiência. Acredito, e aqui vai uma extensão do meu cumprimento, o grande mérito deste evento seja justamente a possibilidade de compararmos diferentes visões sobre um mesmo tema. E com isso a gente vai conseguir entender, pelo menos há uma tentativa nesse sentido, de entender o grau de evolução das imunidades parlamentares em diferentes sociedades. Veja, escutamos uma palestra belíssima sobre a Inglaterra, o Instituto na Inglaterra, o Instituto na Argentina, falamos também do Oriente Médio, e agora vamos falar sobre o Brasil. O tema do webinar, volto a dizer, é interessantíssimo. Eu acho que eu tenho que começar a minha fala afirmando, imunidade parlamentar é sinônimo de democracia. Nós estamos falando aqui de um instituto que historicamente está ligado diretamente ao surgimento, à sobrevivência e ao desenvolvimento das democracias modernas. E, embora essa importância possa parecer óbvia em primeiro momento, curiosamente a tendência atual no Brasil, como a Clarita falou, e em diversos países europeus, é justamente a flexibilização e a contenção, a diminuição das prerrogativas parlamentares. E a explicação, se é que existe uma única explicação, a explicação que eu vejo para isso talvez decorra da circunstância de que atualmente nós vivemos em uma democracia fortalecida, com um parlamento forte, independente, e as instituições democráticas, felizmente, estão em pleno funcionamento. E eu estou falando aqui especificamente da realidade brasileira.
criticar a imunidade parlamentar em um ambiente de democracia é fácil, é muito convidativo. Principalmente para aqueles, eu me incluo nesse grupo, que não presenciaram, não viveram numa época recente. Veja que a democracia brasileira, ela voltou com a eleição do primeiro presidente civil após a ditadura militar em 1985. E no plano jurídico, apenas em 1988, com a atual Constituição, nós voltamos a ter uma democracia plena. Então, para essas pessoas que não vivenciaram, não experimentaram graves repressões estatais, restrição de liberdades públicas, sistematização da violência contra opositores, fechamento de Congresso Nacional e grande fortalecimento do Poder Executivo, talvez seja fácil e um pouco convidativo criticar as imunidades parlamentares. Mas a minha intenção nessa fala vai ser retratar o desenvolvimento das imunidades por uma perspectiva histórica. Eu quero deixar de lado um pouco a fotografia e tentar falar do filme, tentar falar de uma maneira dinâmica, olhando as origens do Instituto e os eventos históricos que o transformaram no que ele é hoje. Talvez assim, eu acho que aqui é a mensagem que eu quero passar na minha apresentação, talvez assim, se nós olharmos a história e os abusos que já foram cometidos, eu acho que o foco tem que ser nos abusos, seja possível compreender a importância da existência dessas imunidades parlamentares e afastar aquela falsa impressão de que as imunidades constituem um privilégio pessoal do parlamentar, ou até mesmo, já ouvi algumas pessoas falarem isso, que em razão das imunidades, os parlamentares estão, os políticos de modo geral, né, estão acima da Constituição e das leis. Eu gosto muito de história, sou um entusiasta da história, então eu vou pedir licença aqui para fazer uma pequena digressão histórica, eu acho isso importante. Então essa garantia parlamentar, ela surgiu na Idade Média, até o Mr. Bryant comentou isso, mas ela surgiu com características totalmente distintas das atuais. As primeiras notícias, os primeiros registros que nós temos das imunidades parlamentares dizem respeito, como já foi mencionado aqui, a dois institutos ingleses, do Freedom of Arrest e do Freedom of Speech, que os reis ingleses outorgavam, concediam aos representantes da burguesia. E por que que isso acontecia? O rei da Inglaterra precisava de dinheiro. Ele precisava de recursos financeiros para executar as atividades de interesse da coroa. E qual era a atividade que interessava mais para a coroa na época? Guerra. E nós sabemos que, ainda hoje, assim, manutenção de exército é algo extremamente caro. Por esse motivo, o rei convocava os representantes da burguesia, de determinados estamentos sociais, que eram as pessoas que efetivamente conseguiam pagar taxas, pagar tributos, para debater temas políticos. Agora imaginem, naquela época, hoje nós temos aviões, veículos automotores, imaginem como as viagens eram longas e perigosas naquela época, principalmente para atender esses chamados do rei. Então o rei garantia aos nobres, a esses parlamentares, o direito de, durante a viagem até a corte, para ir e voltar, eles não poderiam ser presos por dívidas civis. Então olha que interessante, a origem do Instituto não tem relação com o direito penal, que é o que nós mais discutimos hoje em dia. Na época, não era uma proteção do parlamentar contra o Estado, era uma proteção do parlamentar contra os seus credores. Por isso que eu digo que as origens são totalmente distintas dos contornos atuais. Além disso, o rei também garantia aos parlamentares, aos nobres representantes da burguesia, que eles não seriam presos pelo que eles manifestassem durante esses debates públicos. Isso aqui é bastante óbvio. Dificilmente alguém ia aceitar comparecer numa reunião para debater um assunto, e caso desagradasse o monarca, seria mandado para o calabouço, para a prisão. Só que o rei, em momento algum, ele pensava em garantir o livre funcionamento do parlamento. Isso não passava pela cabeça do monarca, muito pelo contrário. O parlamento, inicialmente, representou uma limitação do poder absoluto do rei. Então, aí, teve várias tentativas na história, na história medieval inglesa, do rei tentar reduzir o parlamento a um mero conselho consultivo da corte. A ideia do rei, então, ao conceder essas garantias, era outorgar um privilégio pessoal para os representantes da burguesia, para que eles aceitassem atender aos chamamentos do rei para discutir assuntos de interesse da monarquia, da Inglaterra. E por que tudo isso? Temos que lembrar que da lógica, isso já existia na época, do no taxation without representation. Então, os representantes da burguesia aceitavam de bom grado pagar os tributos, desde que eles tivessem participação nas decisões políticas.
Assim, o que realmente interessava para o rei não era garantir a existência de um corpo de legisladores independente. Isso não passava pela cabeça deles. O que eles queriam, na verdade, os monarcas, era garantir, convencer os nobres a pagarem as taxas que financiava a coroa. Durante a Revolução Francesa, um pouco mais adiante, esses dois institutos, do Freedom of Arrest e do Freedom of Speech, foram aproveitados em um movimento de fortalecimento do parlamento. Houve uma transformação brutal das instituições com a transferência dos privilégios da monarquia para os parlamentares. Então, sai de cena o rei, aquela figura absoluta, intocável, vamos lembrar aqui da frase, a famosa frase, "The king can do no wrong", e entravam os parlamentares como figuras absolutas, figuras acima da lei. E, embora muitos tenham uma visão romântica da Revolução Francesa, e eu não estou tirando o mérito do evento, o evento foi importantíssimo historicamente, mas muito embora alguns tenham uma visão romântica, foi um período extremamente violento e autoritário. Na verdade, as decisões foram impostas por meio da força. Se fala em milhares de pessoas sendo guilhotinadas na praça pública apenas em Paris. Então, só para ficar no que interessa para esse webinar, no início da Revolução Francesa, as leis diziam que qualquer juiz, tribunal, autoridade que ousasse investigar ou prender um parlamentar por algo que ele havia dito durante uma sessão da Assembleia Geral, essa autoridade seria considerada infame, traidora da pátria e seria severamente punida com pena de morte. Então, ainda que seja, eu acho que é mais uma curiosidade fazer essa referência histórica com os institutos da Inglaterra medieval e da França revolucionária, pois nessa época, as garantias parlamentares não tinham uma concepção verdadeiramente democrática, pelo menos não de acordo com a ideia que hoje nós temos de um Estado democrático de direito, de ampla participação popular, liberdade, decisões de uma forma pacífica. Não era exatamente isso que acontecia naquela época. As raízes das imunidades parlamentares modernas, aquelas que nós temos hoje na Constituição brasileira, por exemplo, estão mais nos Estados Unidos da América, com os Founding Fathers, e no constitucionalismo europeu do século XIX. Nessa época, o desenvolvimento cultural gerou um novo arranjo político. Aí, nós já falávamos, os teóricos já falavam, já pensavam no poder executivo, no judiciário e no legislativo como entidades autônomas. E aqui que eu acho que é o mais importante, os teóricos liberais começaram a defender que as melhores decisões para a nação seriam alcançadas por meio do debate público de ideias. Então, começou a ter grande, enorme importância o debate verbal e as discussões entre os representantes eleitos pela população. Ainda que essas discussões fossem contundentes, fossem ácidas, isso era até valorizado na época. E aqui nós temos a verdadeira razão para a criação das imunidades parlamentares. Então, vejam, considerando esse novo ambiente, essa nova mentalidade, o debate livre dos parlamentares passa a constituir uma condição essencial para o funcionamento do parlamento e para a tomada das melhores decisões para a nação. E nesse momento, somente aqui surge a concepção moderna que nós temos hoje das imunidades parlamentares, como uma prerrogativa funcional, ou seja, um instrumento democrático que serve apenas e unicamente para a defesa de atividades parlamentares. No Brasil, já passando para a nossa realidade, é com isso que eu queria contribuir mais, todas as 7 constituições da República, sem exceção, asseguraram imunidade material aos congressistas. Todas elas, desde a primeira Constituição do Império, de 1824, passando pela Constituição da República, a primeira Constituição da República, de 1891, e chegando na atual Constituição, de 1988, todas elas, em maior ou menor extensão, estabeleceram que os membros do parlamento são invioláveis por suas palavras, opiniões e votos. E aqui um registro interessante. Justamente nos períodos de maior repressão estatal, as constituições brasileiras foram reformadas para limitar a inviolabilidade parlamentar. Até por isso eu digo que as imunidades parlamentares aqui no Brasil funcionam como um termômetro, como um parâmetro para aferir, para verificar a profundidade da nossa democracia. Se quisermos saber o quão democrático era o Brasil em determinado momento, eu sugiro que se abra a Constituição da época, pode ir direto no capítulo referente às imunidades parlamentares para verificar se a inviolabilidade parlamentar era ampla ou se havia uma série de condicionamentos numa tentativa de esvaziar esse instituto. E eu vou dar alguns exemplos aqui para demonstrar isso.
primeiro momento de grande instabilidade e instabilidade democrática ocorre com a Revolução de 1937, que instituiu o chamado Estado Novo do presidente Getúlio Vargas. Para que se tenha ideia, em novembro de 1937, a Polícia Militar cerca o Congresso Nacional, que à época ainda funcionava na cidade do Rio de Janeiro, e de noite o presidente Getúlio Vargas apresenta unilateralmente uma nova Constituição, uma carta constitucional extremamente autoritária. Ela foi até apelidada na época de Constituição Polaca, porque ela buscava raízes na Constituição Polonesa da época. E nesse momento, foi um período de quase 10 anos em que o parlamento mal funcionou, o executivo legislava diretamente por meio de decretos, leis, vigorou o artigo 43 da Constituição, que dizia basicamente o seguinte, eu vou ler, só perante a sua respectiva Câmara responderão os membros do Parlamento Nacional pelas opiniões e votos que emitirem nos exercícios de suas funções. Não estarão, porém, isentos de responsabilidade civil ou criminal por difamação, calúnia, injúria, ultraje à moral pública ou provocação pública ao crime. Então é interessante que você vê que a garantia ela ficou basicamente um faz de contas. Ao mesmo tempo em que o dispositivo assegurava a garantia clássica, no final se estabeleciam tantos condicionantes, tantas exceções, que a garantia era praticamente esvaziada. Virou um faz de contas que estava previsto na Constituição. Posteriormente, nós tivemos um período verdadeiramente democrático no Brasil, que durou apenas de 1946 a 1964. Então, em 64, ocorre um golpe militar que, mais uma vez, esvazia as competências do Legislativo, acaba praticamente com o Congresso Nacional e fortalece em demasia o Poder Executivo. Foi um período extremamente crítico para o povo brasileiro, principalmente no que toca e no ponto de vista das liberdades públicas. O pior momento, e isso se perguntar para qualquer brasileiro, a primeira imagem que vem à mente de um brasileiro quando se pensa em ditadura militar é o AI-5, Ato Institucional 5, que foi baixado em 1968. Esse foi o pior momento para a nossa democracia. Sempre com a justificativa de garantir a segurança nacional, vejam que conceito aberto, indeterminado, o que é segurança nacional? Eu consigo usar esse conceito para justificar basicamente qualquer coisa. Então, sempre com essa justificativa, o governo brasileiro autorizou, vamos lá, fechamento do Congresso Nacional, suspensão das garantias dos juízes, uma tentativa de calar a magistratura, cassação de parlamentares e, no limite, nós temos registros do desaparecimento e morte de opositores políticos. Nesse período de aproximadamente 20 anos, fala-se na cassação de nada mais, nada menos do que 173 deputados e senadores. Muita gente perdeu seus direitos políticos pelo simples fato de discordar do governo. E mais uma vez, isso não é coincidência, essa mensagem que eu quero passar aqui, a restrição da imunidade material serviu como um instrumento para facilitar o autoritarismo. Então eu vou ler o artigo 32 da emenda constitucional número 1, de 1969, que à época disciplinava a imunidade parlamentar. Então dizia o seguinte, os deputados e senadores são invioláveis no exercício do mandato por suas opiniões, palavras e votos. E continua, salvo nos casos de injúria, difamação ou calúnia, ou nos previstos na Lei de Segurança Nacional. Então aquela mesma técnica de oferecer a garantia com uma mão e com a outra mão o legislador constituinte praticamente esvazia essa garantia. E surge praticamente um cenário de faz de contas. Esse cenário se repetindo. Começou em 1937, tivemos a mesma realidade com a Emenda Constitucional 1 de 1969. Somente em 1988, tivemos a promulgação da atual Constituição brasileira, Constituição chamada de cidadã, porque na sua formação ela contou com amplo apoio popular, e ela é realmente um documento democrático, que procurou fortalecer o parlamento e contribuiu para a formação das instituições democráticas que hoje funcionam bem no Brasil. Uma das maneiras de fortalecer o parlamento foi a previsão da inviolabilidade material de maneira ampla, sem aqueles condicionantes que eu acabei de dizer. Então, a redação do artigo 53 da atual Constituição brasileira ficou assim. Os deputados e senadores são invioláveis, civil e penalmente, por quaisquer de suas opiniões, palavras e votos. Talvez por uma vontade de recuperar o protagonismo do parlamento,
E talvez, eu acho que a justificativa está mais aqui, talvez pelo trauma que foi causado pela ditadura militar, pelo regime militar, a previsão constitucional ficou muito ampla, ficou extremamente ampla. Veja, fala-se em violabilidade do congressista por quaisquer de suas opiniões, palavras e votos, e não se faz referência, não se diz que essas manifestações têm que ter relação com o exercício do mandato. E aqui, para evitar abusos de toda a espécie, surge a importância da Corte Constitucional e da interpretação constitucional. Então, embora no início realmente houve alguns juristas que tentaram sustentar que a imunidade dos parlamentares alcançava, inclusive, atos privados do parlamentar, vou dar um exemplo aqui, uma briga de vizinhos, por exemplo, o que seria um absurdo, a Suprema Corte brasileira, em várias decisões, de maneira razoável e salutar, resgatou a natureza funcional do Instituto e deixou claro que as manifestações do congressista somente estão protegidas quando e se estiverem vinculadas ao exercício do mandato. Eu não pretendo aqui entrar em todas as limitações que foram criadas pela jurisprudência, são várias, eu já adianto, mas eu vou citar aqui, só para citar as mais relevantes, é importante deixar claro que existe uma decisão recente da Suprema Corte no sentido de que a garantia não abrange a distorção deliberada de fatos. Por que eu quis trazer esse exemplo? Porque atualmente nós falamos muito do quê? Das fake news. Um outro palestrante até aqui mencionou isso mais cedo. Então, se alguém tenta, de maneira deliberada, distorcer um fato para destruir a imagem de alguém, isso não está protegido, segundo a Suprema Corte, pela imunidade material. Também não é possível, e eu falo aqui novamente do Brasil, defender que as imunidades protegem o discurso de ódio, o hate speech. Pois, para o direito brasileiro, não é permitida a propagação de discursos voltados a retirar a dignidade de grupos sociais. Isso no Brasil constitui crime, e eu acho muito difícil, muito improvável que alguém defenda que as imunidades parlamentares acobertam esse tipo de discurso. Existem pessoas que defendem isso, existem doutrinadores que defendem isso, mas eu acho que é algo muito difícil sustentar no Brasil, principalmente diante de manifestações recentes da nossa Suprema Corte. Já concluindo, eu acho que não há dúvidas de que a imunidade material deve existir. Isso é ponto pacífico. Mas também é certo que, para que sejam legítimas, para que nós possamos explicar isso para um cidadão, para que ele entenda e compreenda e aceite esse instituto, as inviolabilidades têm que ser interpretadas não como um benefício pessoal do congressista, da pessoa física do congressista, mas como um mecanismo de tutela do livre funcionamento do poder legislativo. Então, para que o Instituto tenha legitimidade, eu acho importante que o intérprete restrinja a imunidade material para que ela sirva como uma garantia contra a perseguição política, jamais podendo ela ser vista como um passaporte, como um cheque em branco, como uma autorização para o parlamentar cometer abusos verbais ou excesso de linguagem. Eu finalizo aqui com uma passagem do livro do professor Cláudio Souto, que eu acho muito importante para demonstrar o estado atual das imunidades parlamentares. Não é impossível que as imunidades parlamentares venham a desaparecer. Quando e se as realidades sociais dos países se modifiquem de tal modo que o amadurecimento dos povos, e especialmente seu amadurecimento político, torne desnecessário e, pois, inconveniente o privilégio. E aqui eu concluo. Até o momento, considerando que a democracia brasileira é extremamente jovem, veja que eu estou dizendo que nós somente tivemos o resgate da democracia do ponto de vista político e jurídico em 1985, 1988, e também considerando esses altos e baixos, essas idas e vindas da democracia brasileira, eu afirmo com convicção que as imunidades materiais são indispensáveis para o funcionamento do nosso parlamento. Mas fica aqui uma esperança de todo brasileiro. Quem sabe um dia o Brasil alcance a maturidade política que torne essas garantias desnecessárias. Muito bem, extremamente. Dessa vez eu vou falar em português, se trata de um colega, duplamente colega, né, tanto do Senado Federal quanto de Berkeley. Dr. Rômulo, muito obrigada pela sua exposição, foi fantástica, não só um apanhado histórico muito bom sobre como o constitucionalismo brasileiro funciona e evoluiu, como o requinte das observações sobre como a reforma, uma eventual reforma legal tem que ser alcançada primeiro com o amadurecimento político da sociedade como um todo. Eu achei
uma passagem fantástica. É, Thaís tem uma pergunta em seguida, eu teria outra. Obrigada, Rômulo. Eu queria agradecer você pela apresentação e por participar conosco, foi incrível. É, a minha pergunta hoje, eu vou, na verdade, fazer um, antecipar um pouco. É, no Brasil, por conta desse longo período de ditadura, a população tem muito medo de reprimir, de alguma forma, a liberdade de expressão. E aqui no Brasil, como você bem sabe, existe o Instituto da Comissão Parlamentar de Inquérito, que é uma comissão para averiguar, fiscalizar determinados fatos. O que tem acontecido muitas vezes nessas comissões parlamentares de inquérito são vexames televisionados, em que eles utilizam uma pessoa da sociedade civil para prestar esclarecimento, expondo a imagem e a honra da pessoa, muitas vezes sem qualquer motivação. Eu queria saber a sua opinião sobre se essas convocações desmotivadas seriam uma espécie de abuso e as pessoas deveriam ter bom senso nisso, ou você acha que falta uma legislação específica nessas convocações, que deveria ter motivação para fazer essas convocações? Posso complementar? Pode, Clareta, por favor. Permite? Existe também aquele fenômeno, né, do monopólio do microfone. O parlamentar, ele tem um poder fenomenal, totalmente desproporcional em relação ao cidadão comum. Quando o parlamentar, por qualquer motivo, legítimo ou ilegítimo, né, ele decide, por exemplo, questionar um civil em algum mistério, por exemplo, chamar um civil para uma comissão parlamentar de inquérito, isso está ocorrendo muito no Brasil, em razão das muitas comissões parlamentares de inquérito abertas para investigação de licitações fraudulentas e compras em razão do Covid, da pandemia, né? Quando o parlamentar chama muitas vezes o civil, ele simplesmente esmaga moralmente esse civil perante a sociedade, perante os seus familiares, enfim, é uma... E ainda que o civil se defenda, isso foi visto em diversas dinâmicas de comissões parlamentares de inquérito no país inteiro, ainda que o civil se defenda, ele nunca vai ter a palavra final, ele nunca vai ter o alcance que o parlamentar tem. Ele tem na sua rede 10 pessoas, 20 pessoas, 100 pessoas, 1.000 pessoas, talvez 2.000, e o parlamentar tem 10 mil, 20 mil, 30 mil nas suas redes sociais. Então, há um poder... digamos assim, de persuasão sutil, que isso já esmaga a moral desse civil. Isso está sendo extremamente comum. Rômulo, como é que você vê, como seria possível aferir e mensurar a responsabilidade desse parlamentar por ações de má fé? Porque, obviamente, tem parlamentares que, a depender do estado do debate, das provas que lhes chegam às mãos, eles acreditam que aquele civil, aquela empresa, enfim... está agindo de uma forma imoral, né? Mas tem outros que agem de má fé mesmo, tentando talvez implicar um civil para implicar aliados políticos desse civil. É um jogo de bilhar muito, nada republicano, mas tem sido um pouco comum. Como você vê essa situação? Como seria possível mensurar essas responsabilidades? Obrigado, Thaís. Obrigado, Clarita. Eu achei essa pergunta excelente, porque ela me possibilita falar sobre algo que, em razão do tempo, eu não consegui explorar na minha fala, que é um outro motivo pelo qual essas garantias existem. É a função de fiscalização do parlamento. Então, se fala muito, as pessoas quando pensam em parlamento, pensam o quê? Na elaboração de leis. Mas uma outra informação, uma outra atribuição típica do parlamento, ela não é atípica, é uma atribuição típica, clássica do parlamento, é a fiscalização tanto do poder executivo quanto do poder judiciário. Então, essas, seja por meio de comissões parlamentares de inquérito, seja por meio da comissão de fiscalização externa que existe nas duas casas do Congresso Nacional, os parlamentares exercem essa função que é muito importante. E, naturalmente, ao fiscalizar o executivo e ao fiscalizar o judiciário, os parlamentares vão gerar rusgas, vão gerar atritos. Então, a imunidade material também serve para garantir esse poder de fiscalização que o parlamento tem, que é importantíssimo.
porque nós sabemos que a fiscalização externa, ela é sempre a melhor das espécies de fiscalização. Ela evita corporativismo, permite que um outro poder, no caso um poder eleito pelo povo, representante do povo, fiscalize os negócios que estão acontecendo, digo negócio no sentido lato, os negócios que estão acontecendo no executivo e no judiciário. Mas, ao mesmo tempo, a Thaís e a Clarita trouxeram algo importantíssimo. Nós vivemos em uma república. Uma das características da república é que ninguém está acima da lei da Constituição. E a nossa Constituição protege no artigo 5º, é um dos principais direitos fundamentais previstos na nossa Constituição, a honra à imagem das pessoas. Inclusive, ela garante o direito de indenização. Então, e aqui eu vou entrar numa questão um pouco técnica, mas não existem hierarquias ou não existe hierarquia entre normas previstas na Constituição. O dispositivo que autoriza o parlamentar a se expressar livremente, ele tem que conviver com o dispositivo da Constituição que protege a honra e a imagem das pessoas. E acho que essa é a tarefa do legislador ou ao editar leis para regulamentar a liberdade de expressão, também regulamentar, se for o caso, a imunidade parlamentar, e a função também do Poder Judiciário, fazer o sopesamento desses dois princípios, desses dois dispositivos, para tentar chegar a um equilíbrio. E, como eu falei, já existe uma manifestação, só para dar eu não entrei aqui em detalhes desse caso, mas é um caso interessantíssimo. Eu não vou mencionar nomes aqui dos parlamentares, porque não vem ao caso. Mas foi um julgamento que aconteceu esse ano. Determinado parlamentar simplesmente editou a fala de outro. Então, esse parlamentar dizia o seguinte, basicamente. Ele falava que as forças policiais agem e pensam como se os negros e os pobres fossem inferiores. O que que o outro deputado fez? Cortou a fala dele para que constasse apenas o seguinte. Ah, os negros e pobres são inferiores. Olha o absurdo. Por meio de isso é fake news. Isso é o pior tipo de fake news por meio da edição de uma fala. Ele cortou um trecho da fala, o trecho inicial, em que o deputado estava criticando as forças policiais em razão desse raciocínio, com uma tentativa de desmoralizar, acabar com a imagem, com a dignidade do outro parlamentar. O Supremo Tribunal Federal foi enérgico. Ele disse, ó, isso é abuso da prerrogativa parlamentar, e isso não vai ser tutelado. Esse parlamentar foi condenado. Ele foi condenado penalmente por essa prática. Então, eu acho que a nossa legislação está avançando bastante. Eu cito aqui, até em resposta a Thaís, a lei de abuso de autoridade, ela foi muito criticada quando ela foi editada. Mas volto a falar, nós vivemos uma república. Não existem juízes, não existem autoridades parlamentares acima da lei. E essa lei, eu acho que ela foi um avanço nesse sentido. Ela traz vários dispositivos que podem ser aplicados até às comissões parlamentares de inquérito. A lei começa dizendo isso, que aqueles crimes podem ser praticados por membros e representantes dos três poderes. E lá tem várias coisas que evitam, por exemplo, a exposição à mídia de pessoas que estão sendo investigadas, exposição desnecessária e abusiva, desrespeito a direitos do interrogado na persecução penal prévia, e a CPI é um tipo de persecução penal prévia. Então, acho que aos poucos a nossa democracia está se fortalecendo e nós estamos construindo, com a ajuda do parlamento e do judiciário, mecanismos para evitar abuso de direito, que eu acho que é o equilíbrio que a gente tem que alcançar. Genial, muito obrigada. Eu fiquei até sem a segunda pergunta. As demais perguntas serão passadas para você por e-mail, tá certo? Perfeito. So we proceed in our event to the next speaker, Mr. José Puig. Mr. José Puig is a former parliamentarian of Portugal, and Portugal is a very fond state for Brazil, our ex-colony. Today, our closest friend. Mr. Puig is also a lawyer, and since the middle of the 80s until the middle of the 90s, he performed as a congressman in many mandates. So please, Mr. Puig, the floor is yours. Thank you very much. Boa tarde. É a mim que me compete, em primeiro lugar, agradecer a oportunidade de participar neste debate onde diversas pessoas profundamente conhecedoras da matéria nos dão a sua versão, a sua experiência, nos trazem os seus conhecimentos, muito mais enriquecedor quanto é certo que são experiências e conhecimentos de diversas partes do mundo, de regimes radicalmente diferentes, que traduzem de facto realidades com que
com que nós temos de lidar e que não têm nada a ver umas com as outras. Bom, entrando no meu Portugal, eu começo por dizer que Portugal tem uma tradição secular, invejamos, eu invejo quando ouço estes debates a tradição e a exposição que nos é feita pelos representantes da Inglaterra, mas Portugal, estando embora na Europa Ocidental, tem pouco a ver com essa realidade, ou tem pelo menos pouco a ver ainda com essa realidade, por força da nossa história, por força da nossa educação, por força de toda a nossa formação. A tradição portuguesa é de facto de fortes restrições à opinião livre, à livre opinião. Historicamente, mesmo nos tempos mais libertos de tutelas autoritárias, como as do liberalismo constitucional, como os tempos da Primeira República, mesmo então, a liberdade de expressão nunca foi entre nós considerada, muito menos praticada, como um direito, como um dever, como algo de fundamental, como um direito prioritário. Nunca se entendeu, nunca teve um grande acolhimento o entendimento atual de que a liberdade de expressão é não apenas um fator de desenvolvimento e enriquecimento humano, por considerar, como por exemplo considera o historiador inglês Timothy Garton Ash, que nesta matéria é um exemplo sempre a seguir e é uma leitura recomendada, por considerar, por permitir conhecer e ponderar novas opiniões e conceitos de vida e também como um meio de convivência pacífica, sem prejuízo de diferentes identidades, de filosofias, de modos de encarar diversos o mundo e a vida. Em termos do nosso ordenamento jurídico, a liberdade de expressão encontra-se consagrada atualmente no artigo 37º, tem consagração constitucional, encontra-se consagrada no artigo 37º da Constituição da República Portuguesa e é considerada como um direito fundamental e inviolável. Sendo que, além disso, nós, Portugal, e esse foi também no entendimento doutrinário, jurisprudencial, na forma como os tribunais aplicam o direito à liberdade de expressão, esse direito fundamental, foi decisiva a adesão de Portugal, aliás, sem qualquer reserva, já em 1978, à Convenção Europeia dos Direitos do Homem, que consagra o direito à liberdade de expressão no seu artigo 10º como um direito fundamental. Dessa forma, deve também ser feita a referência de que a melhor doutrina europeia ocidental sobre o âmbito, sobre a dimensão deste direito se encontra hoje, e cremos que já vai sendo maioritária, e se encontra perfeitamente retratada, bem sustentada nos ensinamentos do professor, que esta matéria merece uma especial citação, do professor Manuel da Costa Andrade, aliás, atualmente o presidente do Tribunal Constitucional, que numa obra que não vale a pena indicar, mas que é bem ilustrativa, nos refere, passo a citar, na medida em que não se ultrapassa o âmbito da crítica objetiva, isto é, enquanto a valoração, a crítica, a censura crítica se atenham exclusivamente às obras, às realizações, às prestações em si mesmas, não se dirigindo diretamente à pessoa dos seus autores a criadores ou criadores, aqueles juízos caem já fora da tipicidade de incriminações como a difamação. Ou seja, os juízos, mesmo que agressivos, mesmo que fortemente discordantes, desde que sejam dirigidos a determinada obra, a determinada realização humana e não especificamente à pessoa do seu autor, devem sempre ser balizadas e consideradas fora da tutela própria da defesa do bom nome, da honra,
que pelo, protegidas pelo tipo legal da difamação. Esta é, de alguma forma, o entendo de alguma forma também o entendimento hoje dos nossos tribunais. Eu devo dizer que a nossa jurisprudência, tributada daquela história e cultura tradicional de que falei no início, foi responsável por uma mão cheia de condenações nos nossos tribunais, no nosso ordenamento jurídico, de que geraram condenações do Estado português no Tribunal Europeu dos Direitos do Homem, por serem desconformes precisamente com aquela Declaração Universal. Hoje podemos dizer que, como bem ilustra o Tribunal da Relação de Lisboa, os princípios gerais da jurisprudência, citando também esse Tribunal, do Tribunal Europeu dos Direitos do Homem quanto ao artigo mencionado, que é o artigo 10º da Declaração Europeia dos Direitos do Homem, traduzem-se na afirmação de que a liberdade de expressão é um dos fundamentos essenciais da sociedade democrática, uma condição primordial do seu progresso e de realização, da realização de cada um. O direito à liberdade de expressão vale para as ideias ou informações consideradas favoravelmente pelo conjunto da sociedade, ou que sejam inofensivas ou indiferentes, mas também, e aqui é o dado importante, para as que ferem, chocam ou inquietam. A restrição, a sanção, ou seja, a ingerência da expressão de ideias ou informações devem decorrer do referido artigo 10º em interpretação restrita, e a necessidade de restrição deve estar determinada de maneira indubitável. Ou seja, em relação àquilo que há pouco disse o nosso ilustre palestrante brasileiro, deixem-me manifestar uma ligeira discordância. Não há aqui, no bom princípio hoje europeu, americano e que já tem consagração entre nós nos tribunais portugueses, não há uma equivalência de normas, de princípios, de direitos entre o bom nome e a liberdade de expressão. Não. O direito à liberdade de expressão deve ser o direito e a liberdade fundamental e a sua restrição, que pode ser justificada quando a ofensa ao bom nome for de facto excessiva, personalizada, desajustada, desproporcionada, mas a sua restrição por outros direitos, como esse do direito ao bom nome, essa sim deve ser bem objetivada e bem fundamentada, só assim se garantindo o direito da liberdade de expressão, como ele se encontra hoje consagrado e como deve ser bem considerado. Bom, eu tive uma participação em diversos processos e, portanto, tenho alguma experiência jurídica aqui em termos de direitos de liberdades de expressão no nosso... Eu pergunto se estou a ser... Sim? Eu estou a fazer-me ouvir? Sim, estamos ouvindo perfeitamente. Pronto, eu tive uma dúvida agora com uma falha. Obrigado. Portanto, é isto, como diz também o mesmo tribunal, a ingerência no exercício da liberdade de expressão tem de corresponder a uma necessidade social bem imperiosa. Bom, com este entendimento, e que se me afigura fundamental para que a liberdade de expressão seja bem compreendida, nós vejamos depois a realidade e este fundamento no uso do mandato parlamentar, no exercício do mandato parlamentar. Ora bem, estando o mandato parlamentar não só no centro do debate político, mas principalmente cabendo ao Parlamento um poder dever de fiscalização do Executivo, de fiscalização da própria aplicação das leis em vigor do regime do Estado de Direito, não poderia essa limitação ser levada em modos que não poderia essa limitação existir sob pena de esvaziarmos sentido tal mandato parlamentar. Daí que hoje
no artigo 157 da Constituição da República Portuguesa, se encontre previsto, a título sob a epígrafe das imunidades, que os deputados, logo no seu número 1, que os deputados não respondem civil, criminal ou disciplinarmente pelos votos e opiniões que emitirem no exercício das suas funções. E aqui, que é a expressão dos deputados no exercício das suas funções, não resta, como é óbvio, qualquer dúvida. As dúvidas, e isto é que também aqui não há dúvida de que não há qualquer privilégio, mas que há um direito que é essencial ao exercício do mandato parlamentar. Ora, a própria democracia hoje, o próprio regime democrático, é que tem que encontrar o seu equilíbrio de forma a jamais dar a ideia, dar a imagem aos cidadãos de que este direito da imunidade parlamentar se possa transformar num privilégio. Porque aí sim, se assim for e se criar nos cidadãos essa imagem, abre-se o caminho a que movimentos populistas, em que perigosamente todos assistimos um pouco, não é só na América do Sul, mas no próprio centro da Europa, um pouco por todo lado até nos países da Europa e da América do Norte, explorem esses sentimentos que possam resultar de desconfiança perante esse alegado privilégio e possam explorar isso em detrimento da própria democracia, como sabemos, um regime fundamental, essencial para que possamos, para que possa o homem não só atingir o desenvolvimento em sociedade, mas que possa atingir o seu estado de felicidade no relacionamento com as instituições e com as outras pessoas. Ora, os perigos vêm precisamente a seguir, então. Eu recordo que no número 4 do mesmo artigo 157 se prevê já uma imunidade do deputado contra um procedimento criminal consistente em que, quando o deputado seja acusado de crime punível com pena de prisão, cujo limite máximo seja inferior a 3 anos, o processo só possa prosseguir depois da Assembleia da República decidir se o suspende para o efeito ou não. É, aliás, não estou a citar a lei, mas estou a referir-me à boa interpretação que a melhor doutrina vem concedendo, vem atribuindo a esta norma. E aqui é que o Parlamento, que fica com alguns poderes, a própria maioria parlamentar, que fica com alguns poderes para decidir em casos concretos, tem que ter o maior cuidado na devida fundamentação, na devida objetivação das suas decisões, para que não restem dúvidas na opinião pública e para que não se corram aqueles riscos de que há pouco falei. Eu recordo que, por exemplo, um crime claramente de natureza económica, que é um crime que tem pouco a ver com a atividade parlamentar em si, que é um crime de burla, encontra-se previsto no artigo 217 do Código Penal Português e prevê uma pena de prisão apenas até 3 anos. Portanto, sendo uma pena de prisão até 3 anos, reparem, pode estar, este tipo de criminalidade pode ser envolvida e ser às vezes misturada com estes casos de má interpretação de imunidade parlamentar que acabam por resultar em graves danos em termos de prestígio para a nossa instituição parlamentar e para o regime em si. De quando em vez conhecemos alguns casos que vêm a público, se calhar com a abordagem nos média menos adequados e que esses sim podem fazer, podem causar estragos maiores no regime democrático do que más medidas, do que más decisões de outro tipo de natureza, aqui ficando portanto o apelo que para que estes princípios fundamentais jamais sejam colocados em causa, à sensatez de todos os órgãos e os titulares dos órgãos políticos, designadamente os parlamentares, na ponderação e na utilização destes direitos. A todos, muito obrigado pelo convite, claro, e pela vossa atenção. Thank you so much, Mr. Puig. Eu fico numa
numa situação um tanto delicada. Devo falar português pela amizade que temos Brasil com Portugal, inglês pela audiência, mas contamos, aqueles que nos acompanham pelo Zoom, com a tradução simultânea, não é, a todo mundo, nem todo mundo que acompanha pelo YouTube vai ter essa mesma condição. Vou fazer minha apreciação, metade em português, metade em inglês, em honra ao senhor e honra à audiência também. É, essa observação que o senhor colocou, certa feita, um outro parlamentar britânico falou para mim, confessou para mim num almoço, logo após um evento sobre boas práticas legislativas que ocorreu no Brasil, em parceria com o parlamento britânico, a seguinte frase: People love to hate politics and politicians. Né? Isso um parlamentar britânico, que, pelo que nós vimos, pelo testemunho de um deles, não existe uma tal indisposição da forma como nós vemos nas demais democracias. É realmente preciso que haja, como o Dr. Romulo colocou, um amadurecimento de forma que alcancemos a accountability, mas que mantenhamos a respeitabilidade, o respeito pela instituição do parlamento, que ela é importantíssima, né? É uma forma de, digamos assim, de erodir a importância, de caminhar para uma autocracia, erodir a respeitabilidade da própria, do próprio parlamento, que com todas as suas idiosincrasias e todos os seus problemas, como quaisquer instituições têm, idiosincrasias e problemas, tem o seu papel fundamental na democracia e irrevogável. So, I will translate that for the Zoom audience. Not everybody is reaching this event through Zoom. We have simultaneous translations here. I will make just an abstract of what I said. Once a parliamentary, a congressman of the UK Parliament in other mandate told me the following. People in UK love to hate politicians and politics. It's actually a common state of mind in the rest of the world, unfortunately. Unfortunately, the politicians, some of them, shed a very unfavorable light to their performances and to the institution of parliament itself. But we must not be mistaken that a way of eroding democracy itself is eroding the trust that people have in the parliament. Parliament is fundamental. And what we are highlighting here in this whole event is that accountability must be reached in its finest republican way and in the finest way possible. We need to refine the institution of the parliament, the institution of the parliamentary immunity. However, we must perhaps be aware that not all democracies are prepared and matured enough to simply, you know, not count on the parliamentary immunity anymore. It has a role. It has had a role historically, and it still has a role nowadays. So thank you very much, Mr. Puig, for your exposition. I will then pass the floor to our last but not least speaker, Mr. Bernardo Vaccari. Like Mr. Bellici, he is an exile, and he will tell us about his experience. Mr. Vaccari is a former deputy judge in Venezuela and has his own experience on how the deterioration of democracy come in waves of depleting of rights, rights of speech of parliamentarians, rights of privileges and other rights of judges and members of the magistrature and so on. Please, Mr. Vaccari, the floor is yours. Sí, hi, good morning, good afternoon, everyone. Yes, first I would like to send this invitation to the Society
Even for having me in this meeting, thanks to Clarita Maya. And I would like to begin my speech in Spanish right now. Okay. I will continue my presentation in Spanish. Como lo quiero comenzar, como lo dijo Mr. Mohamed al finalizar su intervención, en Venezuela también estamos sufriendo la existencia de una constitución sin constitucionalismo. Todos los mecanismos constitucionales de protección al Parlamento en este momento, hoy en Venezuela, son letra muerta, es decir, no existen. Voy a hacer un pequeño viaje sobre las constituciones en Venezuela, partiendo de la constitución de 1961, que fue la constitución de más largo periodo democrático que nos dimos los venezolanos, hasta el año 1999, en el cual se promulgó por un referéndum popular y se aprobó mediante este referéndum la actual constitución vigente de 1999. La constitución de 1961, palabras más, palabras menos, establecía una protección parlamentaria en un doble sentido. Era la protección por la vía de carácter político, de carácter colectivo, y una protección de carácter personal al parlamentario. Es decir, el parlamentario utilizaba todas estas prerrogativas y todos estos fueros de libertad de expresión, libertad de voto, libertad de opinión, libertad de debate, no solamente dentro del recinto de su respectiva Cámara, sino también tenía el privilegio de usar sus poderes y sus protecciones fuera del propio recinto. Con la aprobación de la Constitución del 99 y en la actualidad, esta protección es una protección de carácter meramente funcional. Es decir, la intención del constituyente con la actual constitución es no darle una protección personalísima al parlamento o al parlamentario. También debo aclarar que la constitución vigente eliminó la Cámara de Senadores, por lo tanto nuestro parlamento ya no es bicameral, sino que es un parlamento unicameral. Actualmente, pues, la protección a los parlamentarios en Venezuela es una protección funcional, y la constitución ha sido históricamente muy clara en respetar y en proteger todos estos derechos de libertad de voto, libertad de opinión, libertad de expresión dentro de la función parlamentaria, siguiendo básicamente pues toda esa tradición que se vino dada desde la creación de estos fueros en las monarquías parlamentarias, como se dijo acá, por allá en el siglo XVI y XVII. Venezuela pues ha seguido en todas sus constituciones este tipo de protección, y especialmente en el siglo pasado, con la constitución del 61, que fue la de más vieja data, hasta la entrada en vigencia de esta nueva constitución, que de alguna manera podemos concluir la actual constitución venezolana trae algunos límites materiales y algunas restricciones. Como primera observación, también quiero indicar que de la investigación que he hecho,
y escuchando pues a mis colegas en sus ponencias anteriores, sí he visto que se está dando, especialmente en América Latina, una restricción a estas garantías o estos fueros parlamentarios, en el sentido de que incluso por la visión que tiene las sociedades y los pueblos de la política ha sido muy negativa. Yo atribuyo esto, y es mi apreciación personal, fundamentalmente en América Latina, pues a los altos niveles de corrupción, a los altos niveles de impunidad y a un debilitamiento de los sistemas judiciales, a un debilitamiento del poder judicial frente al resto de los poderes. Voy a dar algunos ejemplos de la investigación que he hecho de casos de violaciones a la inmunidad que ocurrieron en Venezuela durante la vigencia de la constitución pasada, la constitución del 61, una constitución que duró aproximadamente 40 años. Con esta constitución prácticamente destaco dos hechos relevantes, que considero relevantes, de violaciones a la inmunidad. Fue allá en el año 1962, Venezuela venía de un periodo de una dictadura militar que concluyó en el año 58, luego en el 61 nos damos una constitución democrática, pero ya para el año 62 se presentó una rebelión militar conocida como el Carupanazo, Carúpano, Estado Sucre, y de esa rebelión, pues, el gobierno de turno, un gobierno democrático, salió la investigación de que este movimiento había sido promovido por los partidos comunistas y por los partidos de izquierda, lo que conllevó a que se suspendieran los partidos comunistas y de izquierda en el país y los miembros del Parlamento que formaban parte de estos partidos, le fue allanada su inmunidad y fueron juzgados por tribunales militares. De alguna manera también violando el derecho a ser juzgado por sus jueces naturales, que la Constitución del 61, como la actual, establece que corresponde al Tribunal Supremo de Justicia, como máximo tribunal, el juzgamiento de los parlamentarios. También quiero hacer la aclaratoria que en Venezuela el procedimiento para poder juzgar a un parlamentario en la actualidad y en las constituciones precedentes comienza por un antejuicio de mérito. Ese antejuicio de mérito es una investigación judicial principalmente que puede hacer cualquier juez. El propio Parlamento tiene sus funciones internas de poder hacer investigaciones a sus propios miembros, pero siempre esto va a terminar en un acto o en un acta que debe ser llevado al Tribunal Supremo de Justicia para que el Tribunal Supremo de Justicia declare si hay méritos o no para el juzgamiento del parlamentario. Una vez de ser positivo, entonces pasa a la propia asamblea, al propio parlamento, para que sea el parlamento el que declare si hay méritos para un allanamiento de esa inmunidad y definitivamente proceder a juzgarlo. También en la constitución del 61, como en la vigente, los parlamentarios, en caso de ser detenidos infraganti en la comisión de un hecho punible, pues siempre el diputado tiene que ser, durante la investigación, aun siendo encontrado infraganti, debe ser llevado a custodia en su residencia, es decir, no puede ser detenido en prisión. Otro elemento relevante de novedad que ha habido en la Constitución vigente es, además de que se ha restringido
repito, esa doble protección, que es la protección personal como colectiva, ahora simplemente hablamos de una protección funcional, donde ya no se protege al parlamentario por sí mismo como persona. Tenemos que en la Constitución actual hay algunas novedades. En el artículo 12.1 de la Constitución vigente habla de la libertad de conciencia. Habla de libertad de conciencia en el sentido, lo que buscó el constituyente es que los parlamentarios no se debían a su partido político, sino que se deben al pueblo que los eligió. Y por lo tanto, además de esa libertad de conciencia, ellos no están sometidos a seguir instrucciones de otros. Otra novedad de esta Constitución es que los parlamentarios pueden ser revocados mediante referéndum popular. En general, todos los cargos de elección popular en Venezuela, de acuerdo a la Constitución vigente, son sujetos de revocatorio mediante referéndum. Otro caso importante que ocurrió durante la vigencia de la Constitución del 61 fue un diputado en los años 80, 90, al cual se le detuvo infraganti con posesión de drogas en su propio vehículo. Este era un diputado de la ciudad de Valencia, estado Carabobo. Este diputado, una vez detenido por los cuerpos de seguridad, que tenían un tiempo haciéndole un seguimiento, al momento de ser detenido con la droga, fue llevado a su residencia, puesto en custodia. El Tribunal Supremo de Justicia procedió a declarar favorable el antejuicio de mérito, de acuerdo a todas las actas e investigaciones, y posteriormente fue llevado la solicitud al Parlamento para el allanamiento o el desafuero de este diputado, lo cual efectivamente ocurrió. Y bueno, lo importante pues es que en este caso al diputado ya desaforado se le respetaron todos sus derechos y prerrogativas constitucionales. Ya para entrar en la parte dura de la ponencia, tenemos que entender qué es lo que está sucediendo actualmente en Venezuela. Primeramente, desde el año 2015, en diciembre del 2015 con exactitud, los venezolanos fuimos a unas elecciones en las cuales, a unas elecciones parlamentarias, en las cuales resultaron elegidos por mayoría absoluta los partidos diputados, miembros o representantes de los partidos de oposición, es decir, los partidos oficialistas fueron minoría. El parlamento anterior al actual era, por lo contrario, un parlamento de mayoría oficialista. El parlamento actual inició sus funciones en el 2016 y termina en enero del 2021, el periodo de 5 años. El actual parlamento venezolano ha sido objeto de múltiples persecuciones, vejámenes, violaciones a todos sus derechos, los cuales voy a narrar a continuación. Sin embargo, para dar una explicación precisa, estos abusos que provienen fundamentalmente del binomio Poder Judicial, Tribunal Supremo de Justicia y Poder Ejecutivo, estas persecuciones, estos ataques contra el Parlamento o contra individuos parlamentarios, no es exclusivo de este Parlamento. Ya en el 2014, tengo como referencia
el caso de una diputada opositora, no oficialista, de nombre María Corina Machado, la cual para febrero del 2014 motivó a unas protestas civiles que se dieron en Venezuela, del cual resultó preso y detenido el líder político Leopoldo López. A raíz de todos esos acontecimientos, a la diputada María Corina Machado se le allanó su inmunidad. Uno de los elementos que se utilizó para, o de los fundamentos que se utilizó dentro del Parlamento para allanarle su inmunidad, además de acusarla de que estaba, de que formaba parte de un complot político para derrocar al gobierno, otro de los elementos que se utilizó es que ella había intentado participar en una asamblea general de la OEA en Washington, dado a que la República de Panamá le había ofrecido a ella darle un derecho de palabra y otorgarle el asiento en esta reunión de la OEA. Eso efectivamente nunca ocurrió, la propia Asamblea General de la OEA no aprobó su participación. Sin embargo, ese fue un elemento que utilizó la Asamblea para revocarle su curul como diputada, alegando también que por ser el cargo de dedicación exclusiva, el cargo de parlamentario, pues que ella al haber aceptado participar en la OEA, pues había perdido su curul. Continuar con todas las violaciones a que han sido objeto nuestro poder parlamentario en Venezuela, tenemos otro caso muy referencial, que es el caso del diputado Gilbert Caro, quien ha sido sometido a múltiples vejámenes, ha sido secuestrado por los órganos de seguridad del gobierno, ha sido puesto en libertad, luego lo vuelven a detener. Igualmente el caso del diputado Juan Riquenses, quien inclusive al ser secuestrado el año pasado, en el 2019, utilizo la palabra secuestrado, porque no es que fue detenido, respetándole todos sus derechos y garantías como diputado. El diputado Juan Riquenses incluso fue expuesto durante su encarcelamiento, fue expuesto prácticamente desnudo y pues en un estado de deterioro físico y de maltrato físico evidente. Es muy importante pues destacar también que todos estos elementos, todos estos hechos de violaciones a las prerrogativas y a los fueros que tienen nuestros parlamentarios garantizados por la Constitución de la República de Venezuela, esto ha sido suficientemente documentado. Tengo acá, por ejemplo, en el año 2018, un informe de la Oficina del Alto Comisionado para los Derechos Humanos de las Naciones Unidas, en su página 36, estamos hablando de junio del 2018, este informe señala lo siguiente, me voy a permitir leerlo. Se observó durante el año 2017 y primeros meses del año 2018 que diversos líderes y miembros de los partidos políticos de oposición, incluyendo representantes electos, es decir, diputados, fueron acusados de terrorismo, traición a la patria, sufrieron ataques de las autoridades, fuerzas de seguridad y civiles a favor del gobierno y los llamados colectivos armados.
Ataques que incluyeron acoso, amenazas, agresiones físicas, detenciones arbitrarias, malos tratos y torturas. Hasta aquí, aquí concluyo este texto. Seguidamente, en el mismo año 2019, el Consejo Permanente de la Organización de los Estados Americanos, de la OEA, el 13 de mayo del 2019, con exactitud, se reunió de manera extraordinaria para tratar la violación de la inmunidad parlamentaria en Venezuela. De esa reunión se resolvió lo siguiente. Rechazar la violación de la inmunidad parlamentaria de los diputados de la Asamblea Nacional de Venezuela, legítimamente constituida a través del voto popular. 2. Condenar la detención del primer vicepresidente de la Asamblea Nacional, Edgar Zambrano Ramírez, exigiendo su inmediata libertad. El cese de la persecución y hostigamiento de los diputados indebidamente procesados y que se garantice la protección de su integridad física y de sus familiares. Explico por qué habla de sus familiares, los familiares de los diputados. Porque en Venezuela la tiranía reinante ha utilizado como un medio de ataque lo que yo llamaría el daño colateral. Es decir, si eres un opositor político y eres una persona que molesta a la dictadura reinante, sencillamente puede que no haga un ataque directamente contra ti, sino contra, bien sea contra tus familiares o con tus simpatizantes o compañeros políticos. Es algo muy común que sucede en Venezuela. Otro hecho ya reciente, y ya me quedan unos minutos para terminar, en septiembre, el 16 de septiembre de este mismo año, o sea, hace menos de 15 días, se emitió el dictamen de una misión internacional independiente que designó las Naciones Unidas el pasado año 2019. A ese grupo, a esa misión internacional independiente integrada por tres personas, esa misión fue formada por una resolución, la resolución 4225 del Consejo de Derechos Humanos de la ONU. Esa resolución es del 27 de septiembre de 2019. Bueno, en definitiva, el 16 de septiembre de este año, esa misión internacional independiente reportó que tanto el gobierno como los agentes estatales y los grupos que trabajan con ellos han cometido violaciones flagrantes de los derechos humanos en Venezuela. El informe del grupo de expertos indica que tanto el presidente Maduro, porque recordemos que la ONU reconoce a Maduro como presidente de Venezuela. El informe de este grupo independiente indica que tanto el presidente Maduro como los ministros de Interior y de Defensa tenían conocimiento de todos de dichos crímenes, de todos los crímenes que allí se reportan. Aportaría mi opinión de que no solamente tienen conocimiento, sino que son ellos quienes los provocan y los amparan. Mis conclusiones. Algunas reflexiones personales ya para concluir. En Venezuela se desmanteló el Estado de Derecho. Las instituciones y por ende la República en Venezuela no existe. Venezuela es un país formado por un territorio y por una población donde no hay soberanía. El Estado que prevalece es el Estado de la barbarie. En Venezuela, el territorio y la población
están bajo el dominio de una élite criminal transnacional. Y esto último es precisamente lo que este informe reciente del 16 de septiembre de las Naciones Unidas lo demuestra. En Venezuela, la lucha política y la resistencia ciudadana, que ha sido muy fuerte, lo que se ha logrado producto de esta lucha es la existencia de una duplicidad de instituciones. Es algo realmente para los demócratas y para las naciones democráticas, es algo muy difícil de entender. Entonces, ¿cuál es esa duplicidad de instituciones y de poderes? En Venezuela tenemos una Asamblea Nacional que nos dimos los venezolanos en el año 2015 mediante elecciones democráticas, y a partir de que el gobierno perdió la mayoría en esta Asamblea Nacional, que actualmente es de mayoría opositora, el gobierno decidió, utilizando los otros poderes, como en este caso el poder electoral, organizar un referéndum para designar una Asamblea Nacional Constituyente paralela. Con la supuesta intención de dictar una nueva constitución, cosa que no ha sucedido. En Venezuela tenemos dos tribunales supremos de justicia. Dado que la Asamblea Nacional tiene dentro de sus competencias la designación de los magistrados. Esta designación se hizo y todos estos magistrados fueron perseguidos, vejados, y en su mayoría, pues, este Tribunal Supremo se ha conformado en el exilio y están regados los diferentes magistrados. Hay magistrados acá en Panamá, exiliados, en Miami, Colombia, fundamentalmente Chile. Entonces, Venezuela también tiene una duplicidad de Tribunal Supremo de Justicia. Y tenemos dos presidentes. Tenemos al presidente de la Asamblea Nacional, que es el diputado Juan Guaidó, ¿okay? Que es reconocido por más de 50 naciones como el presidente interino de Venezuela, y tenemos a Nicolás Maduro, que es reconocido como presidente por otros países. La tiranía dominante en Venezuela, y esto lo quiero hacer ya como una denuncia, la tiranía dominante en Venezuela fijó elecciones parlamentarias para el próximo 6 de diciembre. De celebrarse estas elecciones, la tiranía logrará suprimir la legítima Asamblea Nacional que nos hemos dado los venezolanos. Bajo una estas elecciones, pues, a pesar de que la Unión Europea y la OEA han dicho que no van a reconocer estas elecciones, pues las Naciones Unidas le han pedido a Nicolás Maduro, la propia Organización de las Naciones Unidas, que permita que exista una veeduría independiente y parcial para esas elecciones, a lo cual la tiranía se ha negado. Por lo tanto, en Venezuela no existe hoy en día la posibilidad para una contienda política democrática en términos convencionales. ¿Qué quiere decir esto? Esto significa que no tenemos un órgano electoral legítimo e independiente. Y los partidos políticos, principalmente los partidos tradicionales, actualmente han sido suspendidos o intervenidos sus directivas. En definitiva, y para concluir, al día de hoy, la crisis política, económica y humanitaria que sufre Venezuela está suficientemente documentada ante la comunidad internacional en general. Y lo más importante es utilizar
es poder utilizar estos medios, como el que hoy ustedes me permiten, para denunciar, seguir denunciando esta situación y explicarla, porque realmente resulta inédita y muy difícil de entender. Esperemos pues que a los venezolanos se nos permita volver a vivir en libertad, detener las muertes y sufrimiento, y necesitamos una nueva oportunidad para recuperar nuestra democracia. Muchas gracias, Clarita. Muchas gracias a vos, Dr. Vaccari. Thank you very much for you, for your rich exposition. We unfortunately have reached the end of the event and we do not have the time for further questions. However, any person of the audience can send them to berkeleyglobalsociety@gmail.com and we will answer them as soon as possible. Our event promoted a rich mosaic and panorama of the most varied features of the Institute of Parliamentary Immunity in different countries around the world. The panelists are the sole responsible for the many opinions and personal appreciations respecting the technical and political and juridical scenarios. The Brazil nucleus of the Berkeley Global Society organizer and responsible for the event thanks everybody for the audience and the panelists for their time and dedication. So good morning, good afternoon, and good night to you all depending on the time zone you are in. Thank you very much. Hope to see you in the next Berkeley Global Society event, October 19th. Hello, Clarita. I want to add a special thanks to the communication team of the Berkeley Global Society and say thanks in the name of Berkeley Global Society for you all. Exactly. Aubin has even sent a remark, a correction. The emails should be sent to communications@berkeleyglobalsociety.com. Thank you very much, guys. Hope to see you in the next event of Berkeley Global Society, October 19, about the IPPs in Brazil.